Podemos. Bom dia a todos, esperamos que estejam todos bem e com saúde. Temos hoje quórum de 5 diretores, no momento 3 diretores na sessão, os demais chegarão ao longo da sessão e estamos, portanto, aptos a deliberar. Assim, declaro aberta a 46ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Sobre a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Temos comunicados a fazer. Primeiro que na próxima sexta-feira, dia 11, teremos mais uma edição do encontro da ANEEL com analistas de investimentos do setor elétrico. O encontro será virtual e vamos debater diversos temas relacionados ao setor. Os interessados em participar podem encaminhar e-mail para o endereço asseri@anel.gov.br. E na reunião de hoje, vamos enviar exibir um vídeo educativo denominado Entrega da Conta de Luz. A fatura deve ser entregue no endereço do consumidor com no mínimo 5 dias antes da data de vencimento e pode-se optar pela versão eletrônica da fatura. E muitos consumidores não sabem que podem solicitar a entrega da fatura em outro endereço à sua escolha. Assim, eu solicito à Secretaria-Geral que projete o vídeo. A entrega da fatura de energia elétrica e das demais correspondências ao consumidor deve ser efetuada no endereço da unidade consumidora. O consumidor pode solicitar a entrega de correspondências em outro endereço, sendo permitida a cobrança, pela empresa de energia, de valor equivalente às despesas postais adicionais. A distribuidora deve ofertar pelo menos 6 opções de data de vencimento da fatura e ela deve ser entregue com uma antecedência mínima de 5 dias úteis. No caso de unidade consumidora localizada em área não atendida pelo serviço postal, a distribuidora, após prévia informação ao consumidor, pode disponibilizar a fatura e demais correspondências no posto de atendimento presencial mais próximo da distribuidora, sendo facultado ao consumidor indicar outro endereço atendido pelo serviço postal, sem a cobrança de despesas adicionais. A entrega da fatura e demais correspondências poderá ainda ser realizada por outro meio previamente acordado entre o consumidor e a distribuidora. O consumidor poderá, a qualquer momento, modificar a opção de recebimento da fatura, escolhendo se deseja a versão impressa ou eletrônica. ANEEL, Agência Nacional de Energia Elétrica. Feito os informes, submeto aqui aos senhores diretores a aprovação da ata das reuniões anteriores. Nós temos 3 atas aqui para aprovar. Então, eu vou fazer um bloco aqui das reuniões extraordinárias e depois da reunião pública. Então, submeter aos senhores diretores a aprovação da ata da 11ª e da 12ª reunião pública extraordinária. Então, a 11ª foi aquela em que a agência isentou de anuência prévia o contrato celebrado entre a Eletronorte e a LMTE. Acho que houve uma ampla divulgação equivocada pela imprensa em que ganhou o noticiário que a ANEEL autorizou a transferência do transformador. Não, a ANEEL, de acordo com a atribuição legal da ANEEL, a ANEEL isentou de anuência prévia o contrato celebrado entre a Eletronorte e a LMTE. Esse foi o objeto da 11ª reunião pública extraordinária. E a 12ª foi a reunião em que tratamos da bandeira tarifária. Então, submeteu aos senhores diretores a deliberação dos 2 itens em votação. Eu aprovo as 2 atas. Também aprovo as atas. Senhores diretores, eu também aprovo as 2 atas. Senhores diretores, bom dia. Eu não estava presente nas 2 deliberações, sendo assim, não aprovo, ou seja, não participo da votação. Também aprovo as 2 atas. E assim, declaro aprovada as atas da 11ª e da 12ª reuniões públicas extraordinárias de 2020 da diretoria da ANEEL. Agora submeto aos senhores diretores a aprovação à ata da reunião pública da terça-feira passada, que foi a 45ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020. Então, em votação, a ata da RPO passada. Eu aprovo a ata. Também aprovo a ata. Senhores diretores, eu também aprovo a ata. Eu também aprovo a ata. Também aprovo a ata, em todos concordando, declaro aprovada a ata da 45ª reunião pública ordinária da diretoria de 2020. Solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferência, os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida para o dia de hoje. Bom dia a todos.
A pauta da 46ª reunião pública de diretoria foi publicada com 51 itens na quinta-feira, sendo que os itens de 27 a 51 correspondem a itens de bloco. E para esses itens, atos e votos foram disponibilizados previamente no momento da publicação da pauta. Há pedidos de sustentação oral para os itens 2, 3, 8, 12, 20, 21 e 27. Foram retirados da pauta os itens 4, 22 e 23 e ainda foram destacados do bloco os itens 27 e 33. Dessa forma, a deliberação se iniciará pelo bloco, exceção dos itens destacados e retirados. Na sequência, o item 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 12, 21, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 27 e 33. Bom, apresentado aqui pelo secretário a ordem de julgamento que vamos adotar no dia de hoje. Então, seguindo o nosso rito, vamos apreciar agora os itens do bloco. Então, foi destacado o item 27 e 33, estão retirados do bloco, inseridos na pauta pública. E assim submeto aos senhores diretores, então, o julgamento do bloco em votação. Eu aprovo o bloco. Também aprovo os itens do bloco. Senhores diretores, eu também aprovo o bloco. Eu também aprovo os itens remanescentes do bloco. Eu também aprovo o bloco. E assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu aprovar o bloco da 46ª Reunião Pública Ordinária de 2020. Solicito ao secretário-geral que anuncie o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. O primeiro processo será o item 2, processo 48.500.007035.2019.83. Resultado da revisão tarifária extraordinária contratual da Energisa Rondônia, distribuidora de energia SA, a vigorar a partir de 3 de dezembro de 2020, após análise das contribuições recebidas na consulta pública número 54 e na audiência pública número 7 de 2020. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz, e a pedido de sustentação oral. Senhores, muito bom dia. Hoje nós estamos aqui bom já... Dia, diretores, desculpe, eu não consigo acessar aqui o voto pelo SICOR. Doutora Elisa, já pedindo aqui para a assessoria lançar o voto no SICOR, se já não lançou. Seguindo no SICOR e também seguindo no e-mail dos demais diretores. Senhores diretores, hoje nós estamos aqui nessa sentada no sentido de julgar o resultado da revisão tarifária extraordinária contratual de Rondônia, da concessionária Energisa Rondônia, antigas centrais elétricas de Rondônia, Ceron, que vai vigorar a partir de 13 de dezembro de 2020, após análise das contribuições recebidas no âmbito da consulta pública número 54 de 2020 e na audiência pública 7 de 2020. Conforme previsto na subcláusula segunda da cláusula vigésima do contrato, cumpridas algumas condicionantes, a concessionária poderá solicitar uma revisão tarifária extraordinária no período entre a assinatura do contrato e a primeira revisão ordinária. Em 12 de dezembro de 2019, a Energisa Rondônia solicitou o processamento de revisão extraordinária em 2020, em substituição ao processo de reajuste tarifário anual, com a realização de avaliação completa... Efraim, desculpe só lhe interromper, porque ainda ninguém teve acesso ao voto. Se pudesse encaminhar, então, por e-mail... Só um pouquinho, senhores diretores...
Passa por e-mail. Já tá chegando o e-mail de vocês agora. Opa, calma aí, só faltou o procurador. Não, o seu já está. Pronto, senhores. Tem duas versões de voto, uma de leitura e outra completa, tá? Continuando, senhores diretores, em 12 de dezembro de 2019, a Energisa Rondônia solicitou o processamento de revisão extraordinária em 2020, em substituição ao processo de reajuste tarifário anual, com a realização de avaliação completa da base de remuneração regulatória. Antes disso, naturalmente, com conhecimento de todos, nós tivemos a edição da medida provisória 998, de 1º de setembro de 2020, visando a redução das tarifas dos consumidores de energia elétrica, estabelecendo a possibilidade de pagamento via RGR do valor não depreciado dos ativos de distribuição de energia elétrica classificados como sobras físicas e A e C. No mais, modificou-se a metodologia de cálculo de ACR médio, bem como estabeleceu-se critério geográfico para o estabelecimento das cotas da CDE devida pelos consumidores do estado de Rondônia e também do estado do Acre. A Superintendência de Fiscalização Financeira, em 4 de dezembro de 2020, informou os valores finais da base de remuneração regulatória da concessionária, permitindo à SGT, em 7 de dezembro de 2020, apresentar a consolidação do resultado deste processo tarifário. Em tempo, em consonância com a medida provisória 998 de 2020, o Ministério de Minas e Energia publicou a portaria MME 438 de 7 de setembro de 2020, autorizando o pagamento à Energisa Rondônia com recursos da RGR aos valores associados às sobras físicas. É o relatório, senhores diretores. A primeira sustentação oral será apresentada pelo senhor André Luiz Cabral Teobaldi, representante da Energisa Rondônia. Eu sou André Teobaldi, diretor-presidente da Energisa Rondônia. Gostaria de cumprimentar o diretor-geral da agência, o senhor André Peptoni, o diretor-relator, o senhor Efraim Cruz, bem como os diretores presentes e a toda a equipe da ANEEL. Esse fórum é um fórum muito importante e muito privilegiado para nós, pois podemos demonstrar tudo o que fizemos até hoje aqui na Energisa Rondônia. Domingo passado, fizemos uma grande conquista. Energizamos a 10ª subestação, a subestação de São Francisco, aquela que fica lá no final da BR-429. Mesmo no ano de pandemia, nós não paramos e seguimos com os nossos investimentos. Queria falar sobre esses dois últimos anos que nós estamos aqui desde que o Grupo Energisa chegou em Rondônia. Era outubro de 2018 e nós chegamos num cenário muito desafiador. Uma empresa com muitas dívidas e com anos de subinvestimento no sistema elétrico de Rondônia. E nossa primeira medida foi um aporte de R$254 milhões às operações da empresa e mais de R$1 bilhão em pagamento de dívidas de energia e fornecedores. Feito isso, desenvolvemos um plano de ação de 4 anos para o desenvolvimento e transformação de toda a região de Rondônia. Nesses 2 primeiros anos, nós já fizemos mais de 7 mil obras ou ações para essa transformação. Investimos na melhoria das agências de 25 localidades. Levando mais segurança e acessibilidade. As subestações estão 100% automatizadas e todas têm licença ambiental. Apostamos e investimos em 2 pilares importantes para nós: sustentabilidade e inovação. Instalamos mais de 175 religadores automáticos apenas em 2020. E também apoiamos municípios com investimento em iluminação pública do Programa de Eficiência Energética. Foram mais de 16 mil lâmpadas em um investimento com cerca de R$20 milhões em 17 municípios, com o potencial de gerar uma economia em torno de R$4 milhões ao ano. Algumas dessas obras são emblemáticas, aguardadas há muito tempo pela população de Rondônia. Só esse ano são 15 entregas que nós estamos fazendo, 10 novas subestações. Inclusive eu citei a de São Francisco,
que foi entregue domingo passado. Até dezembro de 2022, vamos chegar a 37 entregas, praticamente uma entrega por mês, mudando a realidade de Rondônia e chegando a todos os cantos. Além disso, há investimentos críticos para a segurança energética de importantes regiões da economia do Estado. Uma delas é Espigão do Oeste, que recebeu uma oferta de 30% a mais de energia para a região. Além disso, tem a subestação lá em Jaru, da Eletronorte. Nós agora interligamos os três transformadores da subestação da Eletronorte em Jaru, acabando com um problema histórico da região. Na maioria dos casos, o efeito desses investimentos, que já passam de R$1 bilhão, é que onde a energia chegava fraquinha, agora temos uma eletricidade confiável e de qualidade. Onde não havia energia para novos empreendimentos, hoje existe oferta para a demanda atual e futura. Eu costumo dizer que as palavras que mais definem esse momento que estamos vivendo é resiliência e transformação. Nós não paramos. Rondônia hoje é o principal destino de investimentos do Grupo Energisa. Em 2019 foram R$ 471 milhões, em 2020 R$ 500 milhões. Programas governamentais como CCC, PE e Luz para Todos são importantes alavancas de investimentos no Estado. Todo esse investimento já está trazendo resultado, principalmente na vida do cliente. Já verificamos uma redução considerável nas reclamações dos órgãos de defesa do consumidor. Por exemplo, os indicadores de DEC e FEC de qualidade já tiveram uma redução significativa. Até agora já acumulamos mais de 12 horas de redução. Mesmo na pandemia, a trajetória de redução de perda de energia também teve redução de acordo com o nosso plano de trabalho. Nesse capítulo de transformação, temos bons números e histórias que nos ajudam a contar essa trajetória. Abrimos 1.500 postos de trabalho desde 2018. Isso quer dizer, a cada 3 empregos que foram gerados nesse mesmo período, 1 foi da Energisa. Isso é um desenvolvimento interessante que nós criamos para o Estado. No auge da pandemia, contratamos 400 profissionais para apoiar as nossas operações. Agora, no início desse ano, temos o desafio de contratar mais 75 profissionais até o final do mês. Isso tudo para transformar o Estado. Contribuir para o desenvolvimento de Rondônia, isso é uma das nossas missões. Uma das coisas que nós apostamos muito é o treinamento. Fizemos muito. Mais de 200 mil horas de treinamento que nós fizemos desde que nós chegamos. Nós fizemos parcerias, sim, com o SESI, com o SENAI, com o Exército, treinamentos assim dentro dele para poder a gente aproveitar a mão de obra local. Uma das parcerias que também a gente destaca é com a Unesco. É aqueles, sabe aqueles jovens que estão começando a sua vida profissional ainda? É o Geração Energia. Apostamos também nesse pessoal, que não é só para a qualificação da Energisa, é também para outros mercados. Isso é desenvolvimento para a Rondônia. Pelas características da nossa região, sabemos que o nosso maior desafio está justamente atender clientes nas áreas rurais e isoladas. Esse ano de 2020, tivemos 6 mil novas ligações no programa Luz para Todos. Para 2021, já são mais 4 mil novas ligações, sem esquecer das novas 300 ligações do programa Mais Luz para a Amazônia. A estrada é longa, mas o Grupo Energisa, com 115 anos no setor, nos dá a certeza que nós estamos no caminho certo, com muito foco em energia. O pontapé inicial já foi dado, mas o nosso compromisso, ou melhor, o compromisso do grupo é de longo prazo com o Estado de Rondônia. Dessa forma, gostaria de agradecer aos senhores a oportunidade de mostrar esse pontapé inicial nosso. A última sustentação oral será feita pelo senador Marcos Rogério. Começo minha participação nesse importante espaço de manifestação pública, cumprimentando todos os integrantes dessa mesa deliberativa e equipe técnica desta agência, na pessoa do diretor-geral André Peptoni. Faço ainda uma saudação ao relator da matéria, diretor Efraim Cruz, a quem parabenizo pela condução de tema tão relevante ao Estado de Rondônia, que é a revisão extraordinária das tarifas a serem praticadas pela Energisa Rondônia, a partir do dia 13 de dezembro próximo. Recordo que tive a oportunidade
de me manifestar na deliberação da abertura da consulta pública sobre a revisão tarifária. Naquela ocasião, diante dos aumentos completamente inoportunos reconhecidos no passado, recebemos uma notícia boa, que foi a indicação de uma redução média nas tarifas de aproximadamente 2,5%. Mas isso não atende e não está alinhado com as expectativas do consumidor do estado de Rondônia, que vem pagando uma energia elétrica extremamente cara. O peso do valor da energia elétrica na economia das famílias de Rondônia é muito alto. E em muitos casos, isso tem comprometido a administração financeira de muitas famílias. O quadro se torna mais grave ainda por sermos um estado produtor de energia elétrica, como sabem vossas senhorias, gerando ainda incompreensão à população. Por que geramos energia para o sistema nacional e ainda pagamos tão caro? Como sabem vossas senhorias, há um ambiente de grande indignação em Rondônia por causa do preço da energia elétrica. Há uma sensação de injustiça e incompreensão, como já disse, especialmente porque as expectativas de redução da tarifa têm sido frustradas, apesar das medidas técnicas e legislativas que vêm sendo adotadas. Além do preço, há uma situação de crise envolvendo a relação entre os consumidores e a empresa responsável pelo serviço. Temos problemas no atendimento, cobranças indevidas e interrupção de fornecimentos. Não por outra razão, tenho dedicado atenção especial para reunir representantes das instituições responsáveis pelo controle das ações da empresa, autoridades públicas, executivos da Energisa, como fizemos em comitiva em novembro último, para acompanhar e fiscalizar melhorias no fornecimento de energia elétrica à população do estado. Há muito a se melhorar. Como senador de Rondônia, é meu dever e meu compromisso estar ao lado da população, trabalhando por um bom fornecimento de energia elétrica a cada lar, a cada comércio, a cada indústria do estado. E a partir de tarifas justas. Quero repetir, senhores diretores, que os números mostrados à sociedade na consulta pública realizada podem ser, sim, uma boa notícia, mas é preciso avançar muito mais. Quero fazer aqui algumas ponderações nesse sentido, a fim de demonstrar a vossas senhorias que precisamos garantir uma redução mais significativa, que produza um impacto positivo real nas contas dos consumidores, barateando a energia elétrica em Rondônia. O efeito médio de redução de 2,5% indicado na consulta pública, quando observado com maior cuidado, indica uma desigualdade. Aquele consumidor atendido na alta tensão recebeu um indicativo de diminuição em suas tarifas na casa de 7,85%. Vejam, senhores, redução de 7,85%. Acontece que esses consumidores da alta tensão são geralmente clientes de grande envergadura, comércios e indústrias. E é importante que nossos empreendedores tenham uma tarifa reduzida. Isso trará redução de custos, permitindo uma melhoria da gestão dos negócios e até mesmo diminuição de preços de produtos e serviços à sociedade. Mas como fica o consumidor residencial? A proposta para a baixa tensão para os lares das famílias mais necessitadas foi de redução de apenas 0,62% na conta de luz. Pouco mais de 0,5 ponto percentual de diminuição da tarifa para as residências, enquanto os grandes estabelecimentos serão atendidos com a redução de quase 8%. Esse é um ponto que precisa ser revisto. A redução da energia para as famílias de Rondônia precisa ser maior. Sabem bem os senhores diretores que em 2018, logo após a venda do controle da Ceron, tivemos um aumento absurdo superior a 20% na conta de luz. Em 2019, quando se realizou uma verdadeira cruzada da qual participei ativamente, não tivemos redução na tarifa, mas apenas uma manutenção do mesmo patamar das tarifas do ano anterior. Nesse momento, a população de Rondônia precisa ver, no final do mês, uma conta de luz mais barata. Tenho atuado muito no setor, nesse setor de energia elétrica, na condição de presidente da Comissão de Infraestrutura do Senado Federal,
e estou seguro de que há um conjunto de fatores que permitem que haja uma maior redução da tarifa. Vou alinhar algumas dessas razões objetivas. Como primeiro motivo para uma redução no preço da energia está a correção de uma distorção praticada desde a interligação dos sistemas elétricos dos estados de Rondônia e Acre ao sistema interligado nacional. Os consumidores desses estados eram onerados no pagamento das cotas anuais da CDE, pois arcavam com parcelas desse encargo setorial na mesma proporção dos estados das regiões Sudeste e Centro-Oeste. Mesmo havendo interconexão elétrica desses estados aos centros consumidores do Sudeste e Centro-Oeste, a diferença de realidade socioeconômica entre eles é enorme. Ou seja, embora a energia produzida em Jirau e Santo Antônio parte de Rondônia, é como se Rondônia estivesse em São Paulo. Nós pagamos as cotas da CDE, pagávamos as cotas de São Paulo, a região Sudeste e Centro-Oeste, o que é absolutamente injusto. Isso acarreta um aumento no custo da energia de Rondônia na casa de 120 milhões ano pagos pelo consumidor de Rondônia. A medida provisória 998 corrige essa distorção. Desse modo, a população do meu estado de Rondônia e do vizinho estado do Acre contribuirá para o citado fundo setorial com pagamentos mais adequados à sua realidade socioeconômica, desonerando as famílias rondonienses e acrianas. Outro aspecto merecedor de destaque diz respeito à reformulação dos critérios de valoração da energia elétrica para atender localidades isoladas, uma realidade ainda presente em muitos estados da região norte, como temos também em Rondônia. O critério definido pela Lei 12.111 de 2009 indica o subsídio à produção de energia para essas localidades como a diferença entre o custo total para o atendimento e o custo médio das contratações realizadas para atender os mercados consumidores conectados ao sistema interligado nacional. O cálculo desse custo médio dos contratos do ambiente regulado, denominado de ACR médio, mostrou-se passível de modificação, com uma melhor alocação dos custos de transmissão. Esses dois aspectos estavam amplamente fundamentados no PLS 232, tendo sido incorporados pelo ministro de Minas e Energia, Bento Albuquerque, após interações que conduzi pessoalmente e em esforço de construção de um mecanismo para auxiliar a redução de tarifas nesse momento sensível, resultante na medida provisória. Cito também outro benefício trazido pela medida provisória 998 de 2020, que foi a permissão de que recursos da RGR também pudessem ser destinados para cobrir total ou parcialmente eventuais saldos contábeis não depreciados dos ativos registrados no ativo imobilizado em curso. Em resumo, existem condições econômicas, técnicas e legais que favorecem uma redução tarifária. E não em percentuais tímidos, mas de forma expressiva. Como se não bastasse tudo isso, não podemos nos esquecer que ainda nos ressentimos dos efeitos econômicos causados pela pandemia da Covid-19. O que também precisa ser considerado para evitar-se a todo custo a elevação das tarifas de energia elétrica. Pelos estudos que realizei, os quais já tive a oportunidade de apresentar ao relator, diretor Efraim, considero que o ambiente construído com a edição da medida provisória 998, fruto do PLS 232, a média de redução para o consumidor de Rondônia poderá ser acima de 11%. Uma redução de quase 10% para o consumidor de baixa tensão, que é o consumidor residencial, e uma redução de 16,21% para o consumidor de alta tensão, que é o consumidor industrial. Espero que esses estudos sejam considerados, pois são absolutamente plausíveis. É isso que venho postular perante os senhores, esperando que nosso pleito seja acolhido, atendendo esta justa demanda do povo de Rondônia. Muito obrigado a todos. Agradeço imensamente as sustentações orais que foram promovidas. Primeiro, do André Teobaldi. André Teobaldi, hoje presidente da Energisa Rondônia, foi muito tempo presidente da Energisa Paraíba,
quando tive a oportunidade de conhecê-lo e acompanhar seu trabalho de perto. E cumprimentar também o nosso presidente da Comissão de Infraestrutura do Senado Federal, senador Marcos Rogério, pela sustentação que acabou de promover. E assim, procuradoria. Senhor diretor-geral, senhor diretor-relator, demais diretores, secretário-geral, agradeço as sustentações orais que foram aqui realizadas. Esse é um assunto extremamente sensível para o consumidor, senhor diretor-geral, uma revisão extraordinária que substitui um movimento tarifário por previsão contratual. Aqui, a Agência Nacional de Energia Elétrica, nesse momento, vem fornecer uma mensagem de redução tarifária por medidas, em decorrência de medidas legislativas que foram adotadas. Porém, o que se tem que compreender é que a agência reguladora ela tem o seu trabalho técnico e que daria a notícia, ainda que o resultado fosse ruim para o consumidor, porque essa é a casa da técnica, essa é a casa do respeito aos contratos. As medidas tomadas pelo Poder Legislativo e pelo Poder Executivo, Presidente da República, foram extremamente importantes para esse resultado, cada um no seu papel. Então, esse é um assunto que teve um desfecho memorável, com ajustes legislativos pontuais que, na visão da própria ANEEL, geravam um sinal distorcido. Então, é um dia de extrema felicidade para o consumidor brasileiro. Senhores diretores, agradeço a fala do nosso doutor procurador, que foi categórico e extremamente assertivo na sua fala. A Agência Nacional de Energia Elétrica, a nossa casa, e na fala também do doutor André Peptoni, em alguns eventos, é a casa da aritmética. Então, nós efetuamos cálculos, nós cumprimos leis, cumprimos decretos, portarias e regulamentos do setor elétrico brasileiro. Nesse momento, nós estamos diante de um cenário extremamente favorável e louvável sob o ponto de vista do consumidor, haja vista que o fechamento da consulta pública ele indica aí tarifas negativas, né? Reduções negativas para os consumidores de Rondônia. Mas também eu gostaria de agradecer a fala do doutor André Tebaldi, presidente da Energisa Rondônia. E aqui, senhores diretores, é com alegria que eu vejo as ações que foram apresentadas pelo doutor André Tebaldi. Falo isso porque é de conhecimento de todos os senhores a nossa passagem pelo estado de Rondônia e pelo estado do Acre, onde ali também exercia a função de diretor daquelas empresas de distribuição. Então, alguns exemplos citados pelo doutor André Tebaldi, ainda lembro como temas de grandes dificuldades, e aqui os senhores devem lembrar que o Grupo Eletrobras era detentor daquelas concessões, e por falta de investimentos do Grupo Eletrobras, aquelas concessões foram deterioradas ao longo do tempo, porque naquele momento era uma política do governo vender essas empresas, o que naturalmente resultou em não investimentos por parte do Grupo Eletrobras. Cabia ali naquele momento a gestão com o que era possível. E hoje o doutor André Tebaldi traz aqui um tema de atendimento a Espigão do Oeste. Lembro muito bem, ali naquela região, senhores diretores, tem um polo de criação de aves que requer uma quantidade de energia, e Espigão do Oeste sofria muito com isso para atender os aviários. E agora, para nossa alegria, ali era atendido, doutor Elvio, numa linha em 34,5. E hoje, doutor Sandoval, a gente já tem um atendimento robusto àquela região, possibilitando a entrega e o suporte de carga daquela região. Vejam que uma distribuidora não conseguia atender a carga da localidade, já me parece algo extremamente esdrúxulo, mas era a nossa realidade por falta de investimento à época. Subestação de Jaru, a gente tinha lá, eu lembro até hoje, o doutor João, que é dono de frigorífico, é dono de supermercados, e que
não conseguia atender o seu frigorífico, doutor Sandoval, um frigorífico com carga de 12 MVAs que não era atendido por uma questão de carga. E hoje o doutor André Tebaldi já nos coloca aqui, assim também como tem Alta Floresta, participei de audiência pública, chega ao ponto, doutor Sandoval, hilário de eu chegar na audiência pública e não ter energia para a audiência pública. Então, hoje o doutor André Tebaldi traz aí como soluções já implantadas, nova dimensão. Como diretor do Grupo Eletrobras, várias vezes estive aqui na ANEEL tentando dinheiro para a subrogação da CCC para interligar Nova Dimensão no estádio Rondônia, na região de Nova Mamoré, o que já é uma realidade. Agora tem um ponto que eu destaco também, doutor Elisa, doutor André, um ponto que foi trazido pelo Grupo Energisa, 200 mil horas de treinamentos. Isso é fantástico, sobretudo para o estádio Rondônia. 6 mil novas ligações de luz para todos. A nossa capacidade, doutor Elvio, quando lá estávamos pelo Grupo Eletrobras, mesmo um programa do governo federal, mesmo um programa sendo alimentado com dinheiro do recurso federal, dinheiro de recursos federais, nós chegávamos a 3 mil ligações. Né? A gente vê a capacidade do privado e agora ainda tem mais os desafios do Luz da Amazônia, que é atender grandes localidades em situações de super isoladas. Então, senhores diretores, é com alegria que a gente observa todos esses feitos e com alegria, como alguém que já dirigiu essa empresa no estado de Rondônia, a gente está observando que os rondonienses estão sendo atendidos e, naturalmente, ainda não está na sua plenitude, assim como a gente observou na fala do senador Marcos Rogério, mas está caminhando para um atendimento a nível de Brasil, um atendimento que traga ali confiabilidade, que traga energia também a preços adequados. E agora, por último, ressalto também e agradeço a fala do senador Marcos Rogério. Senador Marcos Rogério, que esteve aqui atuando conosco de forma muito profícua, no sentido de ter, senhores diretores, uma construção propositiva, doutor Sandoval, uma construção que iniciou lá no PLS 232. Vejam como é possível a gente avançar de forma propositiva, criando soluções técnicas, soluções legislativas. E lá dentro do PLS 232, de relatoria do senador Marcos Rogério, nós tínhamos os três itens que hoje estão sendo contemplados para Rondônia. Uma é a questão da CDE, que Rondônia e Acre eram classificados geograficamente como se Sudeste fosse, pela questão das duas usinas Giral e Santo Antônio, pagando cotas de CDE que não eram condizentes com a realidade de Rondônia e do Acre. A medida provisória vem corrigir essa distorção. A medida provisória também trata da questão da RGR, empréstimos que foram adquiridos para essas distribuidoras no período de designação, que todos nós sabíamos que o Grupo Eletrobras não tinha mais condições de alimentar essas empresas de forma financeira para investimentos e para a própria sobrevivência da empresa. E, por último, a gente também ainda teve as questões relacionadas ao custo de ACR médio, que agora, sim, a medida provisória endereça um tratamento adequado, sobretudo para refletir na tarifa dos rondonienses um maior equilíbrio com o Brasil. E aqui, essas medidas, elas não atendem só Rondônia, elas atendem Rondônia, Acre, Pará, Amazonas, todos os estados do Norte, doutor Elvio. Esse é o ponto importante. E aqui eu quero louvar de forma toda especial o senador Marcos Rogério, porque nós fomos chamados no Ministério de Minas e Energia, pelo ministro Bento Albuquerque, que sempre se mostrou sensível ao tema das tarifas do estado do Norte, e naquele momento o senador Marcos Rogério, quando foi instado a se poderíamos emprestar do PLS 232 os dispositivos que tratavam desses temas para serem inseridos na medida provisória 998 do governo, o senador Marcos Rogério, sem nenhum amor a dizer que era seu o projeto de lei, falou por ministro que o que importava era o resultado na tarifa, até uma frase que o ministro gosta de usar, que o protagonista sempre será o resultado. Então, senhores diretores, agradeço a fala do senador Marcos Rogério e digo, em grande medida, que hoje todos esses atenuadores tarifários
que são resultados da medida provisória 998, que estavam contemplados no PL 232, eles são aí de grande valia para o norte do Brasil, mas, sobretudo, para Rondônia, doutor André, que vai experimentar um efeito médio de redução na casa de 11,29%. Né? A gente está falando em algo de 16%, próximo de 16%, mas vou dar os números exatos. A gente está falando de 16,12% de redução na tarifa dos rondonienses que atuam na alta tensão, a indústria, o comércio. Estamos falando em menos 9,85% na baixa tensão, que são as residências. Ou seja, isso no efeito médio, a gente está aí com menos 11,29%. Isso tudo resultado de uma orquestração dessa casa, Ministério de Minas e Energia e o Senado Federal, através do senador Marcos Rogério, por meio do PLS 232. Então, isso a gente louva e acreditamos que esse é o caminho para a tão sonhada modicidade tarifária e uma tarifa mais justa e mais adequada para o Estado de Rondônia. Associando a isso, nós também ainda temos os efeitos da conta Covid. Né? A conta Covid também contribui sobremaneira para que nós tenhamos essa redução tarifária em Rondônia, o que mostra uma decisão muito acertada desta casa numa solução estruturada de enfrentamento à pandemia, que aqui eu empresto a fala do Dr. André Peptoni, único segmento de infraestrutura do Brasil que conseguiu estruturar um modelo financeiro de mercado que possibilitou o enfrentamento por parte do setor elétrico nesse momento de pandemia que todos os setores da economia enfrentaram. Então, senhores diretores, feito essa fala, nós temos uma apresentação técnica por parte da SGT e das nossas áreas envolvidas para apresentarmos aqui uma digressão de forma um pouco mais didática de todo o ambiente de componentes tarifárias que resultam nesse efeito médio para todo o Estado de Rondônia. Mas não antes gostaria, doutores, senhores diretores, doutor André, doutor Sandoval, informar os senhores que a nossa decisão de hoje, a nossa reunião de diretoria, está sendo transmitida ao vivo para todo o Estado de Rondônia por meio das rádios do Estado de Rondônia, Grupo Antena FM Hits, do Grupo Dirceu Fernandes, que está transmitindo ao vivo, lá para todo o Estado de Rondônia, um tema de extrema relevância, a que a gente já agradece em primeira mão a sensibilidade das rádios em estar transmitindo, porque o rondoniense precisa ter informação, sobretudo essas informações que são positivas, doutor André Peptoni. Todas as informações negativas os veículos já comunicam. A gente precisa de veículos também que possuam aí o ambiente de comunicar decisões como essa que hoje esse colegiado está por proferir. Eu peço ao doutor Dana, nosso secretário-geral, que coloque a nossa apresentação da nossa área técnica. Aos representantes da ANEEL, da distribuidora, dos... Aos representantes da ANEEL, da distribuidora, dos consumidores e demais interessados da sociedade que nos acompanham pela internet, meus cordiais cumprimentos. Meu nome é Zilmar Nazareno Rodrigues, sou especialista em regulação e trabalho na Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira. Apresento a seguir o resultado da fiscalização do laudo que apurou a avaliação completa da base de remuneração regulatória BRR para fins da revisão tarifária extraordinária em 2020, solicitada pela Energisa Rondônia. Cabe destacar que a Energisa Rondônia havia solicitado uma revisão extraordinária em 2019, a qual foi indeferida por inconsistências identificadas durante os procedimentos de validação do laudo de avaliação. A revisão tarifária em discussão está prevista na cláusula 20ª do contrato de concessão da concessionária. A fiscalização da base de remuneração regulatória consiste da verificação e validação pela SFF do laudo de avaliação, o qual é um documento técnico elaborado por empresa credenciada, nos termos dos regulamentos vigentes, além das informações contábeis que são combinadas com a validação da base física de ativos realizada
pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, que, por sua vez, consiste na validação da base de dados geográficos da distribuidora, que é a BDGD. Os procedimentos consistem na verificação e validação dos dados de entrada, da conformidade dos procedimentos e da metodologia aplicada para a elaboração dos citados documentos. As informações físicas e contábeis são cruzadas e seu resultado é chamado de conciliação físico-contábil dos ativos da BRR, servindo de referência quantitativa e qualitativa da BRR, a qual então sofre o processo de valoração, resultando na BRR avaliada. Quanto à BDGD, a ANEEL recepciona por meio da Superintendência de Regulação do Serviço de Distribuição, SRD, que após validar a conformidade da entrega, a disponibiliza para a Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade, SFE. A SFE, então, verifica a aderência dos ativos listados na BDGD de forma amostral com os instalados em campo. Já a SFF utiliza a BDGD como parte da validação da conciliação físico e contábil, utilizada na elaboração do laudo de avaliação. Para esta RTE, destaco que o resultado obtido pela SFE quanto à qualidade dos dados dos ativos listados na BDGD, entregue à ANEEL em agosto de 2020, foi avaliado quanto a eventuais impactos causados na avaliação desses bens. Como resultado, não observamos inconsistências significativas, incluindo, portanto, uma continuidade da instrução processual. Como resultado do processo de fiscalização, observou-se uma redução de 4,07% nos valores da base bruta e 2,14% na base líquida, resultando nos valores bruto e líquido de aproximadamente 2,34 bilhões e 1,57 bilhões de reais, respectivamente. As principais alterações decorrentes de ajuste no laudo são: depreciação acumulada, resultante da validação das datas de energização versus as datas de unitização; apuração de percentuais de CONCA, que se refere à parcela de custos associados a equipamentos, acessórios e serviços necessários à instalação dos equipamentos principais; apuração e marcação de ativo do PLPT, onde procedeu à apuração dos ativos efetivamente instalados de acordo com os relatórios de execução fornecidos pela Eletrobras; banco de preço, no qual se apura o valor dos equipamentos principais; almoxarifado de operação e recálculo de obrigações especiais, realizado conforme a disponibilização financeira dos recursos pela Eletrobras. Em função da medida provisória 998, de 1º de setembro de 2020, que estabeleceu o pagamento pela RGR dos valores não depreciados dos ativos de distribuição constante do laudo de avaliação classificado como sobra física e da parcela ou totalidade dos valores não depreciados dos ativos de distribuição contabilizados no ativo imobilizado em curso, apurado na data base utilizada como referência para o processo licitatório, foi necessário segregar os ativos contidos no laudo de avaliação da concessionária. Para a identificação dos ativos e seus valores decorrentes das sobras físicas, identificaram-se os ativos que prestam serviço de distribuição, mas não estão registrados no patrimônio da concessionária, aplicando-se o disposto do submódulo 2.3 do PRORET. Para o levantamento e validação dos ativos decorrentes dos registros contábeis das obras em andamento, que são denominados de AIC, no mês de fevereiro de 2017, que é a data base do processo licitatório, foi necessária a identificação dos projetos em curso à época, e a partir dele identificar os ativos a ele associados. Dessa forma, apresenta-se nesse slide os valores da base de remuneração segregados nos termos da medida provisória 998/2020. O valor bruto de 1.948.000.000 e líquido de 1.289.000.000 estão líquidos às parcelas de sobra física e AIC, nos termos da MP. O valor bruto de 121.000.000 e líquido de 48.000.000 refere-se às sobras físicas, e o valor bruto de 276.000.000 e líquido de 202.000.000 refere-se aos ativos de obras em curso na data base do leilão. Considerando que a portaria MME considerou a indenização apenas das sobras físicas, essa última parcela do AIC deve ser incluída na parcela B dessa concessionária. Do gráfico apresentado, 18% da base líquida apurada para a concessionária refere-se aos valores passivos de pagamento pela RGR.
Considerando que a portaria no MME considerou a indenização apenas da sobra física, essa representa 3% da base líquida. Com a decisão do poder concedente em relação aos valores, prazo e forma de pagamento da indenização, que é o ato que garante o seu recebimento via RGR, esses ativos serão classificados no sistema patrimonial da concessionária como obrigações especiais, em atendimento ao que dispõe o regulamento da ANEEL. Agradeço pela atenção, lembrando que a ANEEL se encontra sempre à disposição para maiores esclarecimentos. Oi, Devete, você pode apresentar já a sua apresentação. Bom dia. Meu nome é Devete, eu sou especialista em regulação da Superintendência de Gestão Tarifária. Vou fazer uma apresentação sobre o resultado do cálculo da revisão tarifária extraordinária contratual da Energisa Rondônia, após ser submetida à consulta pública 054/2020. Iniciaria essa apresentação falando sobre as características da área de concessão da Energisa Rondônia. A concessionária atende todo o estado de Rondônia, cuja população estimada é da ordem de 1,8 milhão, atende cerca de 670 mil unidades consumidoras, das quais 491 mil são residenciais. Dessas residenciais, 74 mil são de baixa renda. 46 mil desse total são comerciais e industriais, 127 mil rurais e 6 mil das demais classes. A concessionária possui um mercado anual de 3.365 gigawatt-hora, destinando 93% desse mercado aos consumidores cativos. Possui uma receita anual de 1,5 bilhão de reais. Nesse slide serão apresentados os itens que contribuíram para o resultado. De acordo com o gráfico, verificamos os efeitos de cada item que compõe a tarifa da Energisa Rondônia. Os encargos setoriais tiveram um efeito nesse resultado de menos 5,26. Os custos com transmissão, 2,8%. Os custos com energia apresentaram um efeito de redução de 2,81%. E as receitas irrecuperáveis, um efeito de menos 0,52%. Com isso, a parcela A resultou num efeito médio total de menos 5,78%. Já os custos com distribuição contribuíram com aumento de 14,06% nas tarifas. Quanto aos financeiros, a inclusão dos novos teve uma participação de menos 8,57% no efeito médio, já a retirada dos que vigoravam na tarifa, também uma redução de 11,02%. Com isso, agregando todos esses itens, o efeito médio resultou em menos 11,29%. Nos próximos slides, irei detalhar melhor cada um desses itens. Vale destacar que o efeito médio não é aplicado igualmente para todos os consumidores da concessionária, e depende do grupo e da modalidade tarifária a qual pertence. A diferença entre os efeitos médios percebidos pelos grupos de alta e baixa tensão tem relação com os itens de custos que estão sofrendo variações e com as alterações da estrutura tarifária. Em vista disso, desse efeito apresentado, o grupo de alta tensão perceberá um efeito médio de menos 16,12% e o baixa tensão menos 9,85%. Vale destacar ainda que essa diferença decorreu de dois movimentos relevantes e com sentidos opostos. Aumento da TUG, cerca de 12%, e redução expressiva da TE, menos 38%. Como a composição dos custos de TUG e TE é distinta por subgrupo e por consumidor, o efeito final é distinto por consumidor, modalidade tarifária e subgrupo.
No caso do grupo A4, mercado mais representativo do grupo A, o efeito TUSD foi atenuado, visto que, com a nova estrutura tarifária definida nessa revisão, esse grupo está recuperando menos receita de parcela B, quando comparado à alocação dos custos atuais. Associado a isso, contribuiu também para a atenuação tarifária a redução do encargo do CDE-USO e montantes de perdas técnicas e não técnicas, essas em decorrência do novo preço médio de compra de energia. Já o efeito do grupo B é explicado especialmente pelo aumento da participação desse grupo na recuperação da receita de parcela B, principal custo dessas tarifas, como também pela transição do desconto do subgrupo rural. Ademais, a TR, que está reduzindo, não tem uma participação tão expressiva quando comparada com o grupo A na fatura final do consumidor. Para melhor a compreensão dos efeitos, a partir daqui irei detalhar os itens que influenciaram o resultado. Iniciando pela parcela A, segundo demonstrado no slide anterior, os encargos setoriais tiveram um efeito de menos 5,78 no resultado. E o item que mais contribuiu com esse efeito foi a nova cota de CDE-USO para a distribuidora, obtida do valor constante da CP 072 de 2020, recentemente aberta, definida segundo as novas regras de rateio da MP 998. Os custos com transmissão contribuíram com efeito de 2,8% nessa revisão, e decorre das novas tarifas de uso do sistema de transmissão e das receitas anuais permitidas, aprovadas pelas resoluções homologatórias 2725 e 2726, ambas de julho deste ano. Quanto ao custo de energia, este representou um impacto de menos 2,81%, e o item que mais concorreu para esse resultado foi proveniente dos contratos bilaterais, com efeito de menos 4,20%, e decorreu em função da diminuição de 44% dos montantes correspondentes, quando comparado ao volume do processo tarifário passado, associado ao seu novo custo, cuja valoração se dá pelo ACR médio, que passou de R$ 305,26 para R$ 254,52 o megawatt-hora, uma variação de menos 17% desse custo. Ressalte-se que esse valor para o ACR médio também foi obtido conforme alterações propostas pela MP 998 de 2020. Por último, as receitas recuperadas tiveram uma participação de menos 0,52% no efeito médio. Agora vamos detalhar a parcela B, que é formada pelos custos operacionais, pelo custo anual das instalações móveis e imóveis, pela remuneração do capital e pela cota de reintegração regulatória. Gostaria de destacar que os efeitos a seguir representados já consideram as mudanças promovidas pela MP 998 de 2020, de modo a incluir as sobras físicas como obrigações especiais. Quanto aos custos operacionais, de acordo com o contrato de concessão, este deve ser igual ao custo operacional do processo anterior, atualizado pela mesma regra de reajuste da parcela B, o que representou um efeito de 0,48% nessa revisão. Em relação às anuidades, também denominada custo anual das instalações móveis e imóveis, que se referem aos investimentos de curto período de recuperação, tais como os realizados em rádio, software, veículos e toda a infraestrutura de edifícios e uso administrativo, neste resultado, as anuidades tiveram uma variação de 109%, representando um impacto de 1,49% no efeito médio. E a situação adverte da revisão dos parâmetros regulatórios adotados para o cálculo das anuidades no atual ciclo, cuja variação identificada foi de 56,5%, bem como um aumento de 52,5% do ativo imobilizado em serviço. Quanto à remuneração do capital, essa teve uma variação de 252,6%, em relação aos valores hoje existentes nas tarifas, o que representou um impacto de 8,27% no resultado. E essa variação decorreu principalmente do aumento da base de remuneração regulatória líquida, que é o valor de mercado em uso do conjunto de bens e instalações da concessionária, cuja variação foi de 218,2%. Essa variação da base líquida é resultado da reavaliação completa da base de remuneração da distribuidora, conforme previsto no contrato de concessão. Já a cota de reintegração regulatória,
variou 115,2%, impacto de 3,05 de efeito. E é resultante especialmente do aumento da base bruta, que é o valor novo de reposição do conjunto de bens e instalações da concessionária, representando 110,2% dessa variação. Por fim, os recursos de outras receitas, ultrapassagem de demanda, excedente de reativo, representaram impacto de 0,77%, visto que nesse processo foram capturados menos recursos para serem subtraídos da parcela B. Em vista dessa variação desses itens, a parcela B representou um impacto de 14,6% no resultado. Detalhados os itens econômicos, agora falarei sobre os componentes financeiros para compensação nos 12 meses subsequentes. Como mencionado antes, o efeito da entrada dos componentes financeiros teve uma participação de menos 8,56% no resultado. Os itens negativos que mais influenciaram esse efeito foi a CVA Energia em processamento, com menos 2,42%, a CVA em cargos setoriais, com menos 1,57%, e a sobrecontratação e exposição de energia, com menos 3,89%, e os recursos da conta Covid, com menos 1,59%. O resultado da CVA Energia foi influenciado por um recálculo realizado da CVA no período de 2010 a 2014 e 2018. Já a CVA em processamento, referente aos encargos setoriais, esse efeito é explicado pela diferença entre a cobertura e o pagamento dos encargos do serviço sistema, agregado aos efeitos do despacho 986 de 2020, o qual determinou o repasse às distribuidoras dos recursos financeiros disponíveis no Fundo de Reserva para Alívio Futuro de Encargos. Em relação à sobrecontratação e exposição de energia, o resultado contempla as liquidações de energia no curto prazo ocorridas no período de outubro de 2019 a setembro de 2020, de aproximadamente 34,3 milhões negativos, a reversão em favor dos consumidores do efeito financeiro decorrente dos montantes de sobrecontratação e exposição não reconhecidos como involuntários, referentes aos anos civis de 2016 e 2017, um valor aproximado de 26 milhões, conforme o despacho 2508 de 2020. Nessa parte, preparamos uma comparação entre os efeitos propostos na consulta pública e o resultado dessa revisão. Conforme se verifica neste gráfico, o efeito médio para o consumidor passou de menos 2,34 para menos 11,29. Gostaria de destacar apenas dois itens que contribuíram para essa redução. O custo de aquisição de energia, que teve uma redução mais significativa em razão dos novos valores do ACR médio publicados pela ANEEL no decorrer da fase de consulta pública, associado com a desconsideração a partir de 2021 dos montantes do contrato bilateral com a Termonorte. Avaliação dos novos componentes financeiros, que é justificada especialmente pelo resultado do cálculo da CVA e da sobrecontratação, detalhados no slide anterior. Na CP, os respectivos valores ainda não haviam sido calculados. Gostaria de ressaltar ainda que, nesse resultado, as mudanças promovidas pela MP 998/2020, associado aos recursos utilizados da conta Covid, contribuíram para uma redução de cerca de 12% nas tarifas dos consumidores da Energisa Rondônia. Neste gráfico, apresenta-se a evolução da tarifa D1 residencial da área de concessão da Energisa Rondônia nos últimos 10 anos, comparado com a variação do IGPM e do IPCA no mesmo período. Assim, a partir dessa demonstração, percebemos que a tarifa residencial da distribuidora ficou bem abaixo dos indicadores oficiais de inflação. Já nessa parte, representamos no gráfico o ranking nacional das tarifas residenciais demonstradas na ordem decrescente. A partir disso, observa-se que a tarifa da Energisa Rondônia passa de R$ 576,82 para R$ 514,38 por megawatt-hora, correspondendo a uma redução de cerca de 11% nessa tarifa residencial. Com isso, das 53 concessionárias distribuidoras de energia, a Energisa Rondônia passa da 21ª
para a 45ª colocação, localizando-se entre as 10 tarifas residenciais mais baratas do Brasil. Para finalizar, apresentarei a composição das tarifas com e sem tributos. No primeiro gráfico, demonstramos a participação dos itens da parcela A e B na composição da nova receita anual da concessionária sem a composição dos tributos. De acordo com esse gráfico, o custo de energia representa 46,1% dessa receita anual. O custo de distribuição, 38,8%. Os encargos setoriais, 8,7%. Custos com transmissão, 5,6%. E receitas recuperáveis, 0,8%. E quando incluídos os tributos, que totalizam em média 22,1% do estado de Rondônia, o custo de energia passa a representar 36% da receita anual da concessionária. O custo de distribuição, 30,2%. As receitas recuperáveis, 0,6%. Encargos setoriais, 6,8%. E custos de transmissão, 4,4%. Bem, tenho para apresentar. Em nome da equipe da SGT, agradeço a oportunidade. Um bom dia. Senhores diretores, agradeço ao doutor Zumar, que trouxe aqui de forma muito didática a apresentação da Superintendência de Fiscalização Financeira, e também agradeço ao doutor Devete, né, que, representando aqui a SGT, trouxe aí todas as nuances que envolvem o reajuste tarifário extraordinário do Grupo Energisa em Rondônia. Né? E aqui, senhores diretores, relembrando aqui alguns pontos, e o doutor Sandoval, ele sempre destaca que todos os processos da Agência Nacional de Energia Elétrica, eles são resultados de sorteio, porque aqui funciona igualmente qualquer tribunal do país, mas eu tenho tido aí, por desígnios de Deus, a oportunidade de ter sido relator, doutor Elvio. Primeiro, da revisão do reajuste tarifário de 2018. Naquele momento, a agência tinha contemplado um reajuste na casa de aproximadamente 25%. Né? E houve ali uma comoção social muito grande no estado de Rondônia, até porque nós estávamos aí no momento de transição da privatização e houve um recurso nessa casa em que eu fui sorteado relator à época. E ali, naquele momento, teve um movimento tanto do ambiente de diferimento, mas como resultado também da quitação da conta ACR, o doutor André vai lembrar, que acabou nos trazendo aí a possibilidade de, naquele momento, como relator do processo, reduzir de 25% para 17%. Ou seja, ainda alto, mas a gente já está falando de uma redução de quase 8 pontos percentuais, o que nos deixou muito feliz à época pelo que nós conseguimos. Até porque quem conhece o processo e a estrutura tarifária no país e acompanha as decisões dessa casa, é um movimento raro a decisão de revisão de um reajuste tarifário ainda ser aplicado no mesmo ano. Então, foi algo que nos trouxe muita alegria. Já em 2019, nós também tivemos a oportunidade de ser o relator da matéria para o Estado de Rondônia, onde nós tivemos uma revisão tarifária anual, em que teve ali um efeito financeiro na casa de positivo, mas de 0,11%, ou seja, quase 0%. Em 2019, podemos dizer que foi algo neutro com relação à Rondônia, sendo negativo no alta tensão, que foi 0,62 negativo. E agora, em 2020, a gente está tendo a oportunidade, como relator da matéria, de julgar a revisão tarifária extraordinária da Energisa. E assim como o doutor Devete apresentou, nós estamos aí num cenário de redução das tarifas do estado de Rondônia. Naturalmente, essa redução de tarifa, ela se mostra viável diante
do que nós já falamos, resultado da medida provisória 998, dos três itens que nós já citamos, bem como da conta Covid, que está resultando numa redução tarifária para o estado de Rondônia, para as tarifas do Grupo Energisa, na ordem de menos 11,29%. Sendo que nós estamos falando em... para os consumidores de alta tensão, ou melhorando, para a indústria do estado de Rondônia, para o comércio do estado de Rondônia, nós estamos falando de uma redução tarifária na ordem de 16%. E a gente também está falando, sendo mais preciso, 16,12%, doutor André. E nós estamos falando numa redução tarifária para o baixa tensão, para as residências do estado de Rondônia, na ordem de menos 9,85%. E quando nós conjugamos esses dois redutores tarifários, a gente está falando em um efeito médio para o estado de Rondônia da redução de aproximadamente menos 11,29%. E aqui tem algo importantíssimo que o Devete trouxe para todos nós e que é um recado que a gente transmite para todos os rondonienses. Das 53 concessionárias do país, Rondônia, que figurava na posição 21ª de tarifa mais cara do Brasil, passa agora para posição 45ª de 53, passando para uma posição, doutor Elvio, das 10 tarifas mais baratas do país. Esse ponto ele tem tamanha relevância, doutor André, sobretudo pelo ambiente construtivo, do ambiente legislativo, que aqui a gente louva a medida provisória 998 editada pelo governo federal. Ministro Bento Albuquerque, agora aqui, mas não como um diretor da matéria relator, doutor André, agora na posição de um rondoniense, todos os rondonienses devem gratidão ao governo, ao ministro Bento do Albuquerque, que se sensibilizou com as tarifas do norte do Brasil, não só Rondônia, mas Acre, Pará, Amazonas, Roraima, todas essas empresas que foram também oriundas do modelo de privatização e que editou a medida provisória 998 e que também contou com a participação do Senado Federal por meio do projeto de lei do PLS 232 do senador Marcos Rogério. Então, esse é um ponto importantíssimo. Hoje nós estamos praticando modicidade tarifária sem alquimia no modelo tarifário brasileiro, mas por meio de um modelo estruturado, de uma construção que permeou a possibilidade de hoje nós termos Rondônia saindo da 21ª para a 45ª posição no ranking tarifário do país. Então, senhores diretores, feito essa fala com a apresentação por parte do Devete, por parte do Dr. Zumar, hoje nós saímos de uma tarifa de Rondônia por megawatt hora de R$ 576 para R$ 514, doutor André. Muito abaixo dos indicadores inflacionários de IGPM e IPCA. Então, é algo que a gente tem hoje de notícia boa para o estado de Rondônia, assim como o doutor Sandoval vai ter para o estado do Acre, assim como nós teremos, nós já tivemos para o Amazonas, vamos ter para Roraima, ou seja, já tivemos para Roraima da relatoria da doutora Elisa, o que demonstra que essa casa está imbuída naquela pauta primeira que quando nós assumimos o colegiado, a desoneração tarifária. Nós tivemos em vários momentos, ali, doutor André, tanto na Câmara dos Deputados como no Senado Federal, falando do tripé da desoneração tarifária que essa casa perseguiria para os próximos anos. E aqui eu tenho a alegria de estar como relator do estado de Rondônia e já poder, doutor André, doutor Sandoval, doutor Elisa, doutor Elvio, encaminhar o voto no sentido de refletir tudo aquilo que a medida provisória 998 trouxe, mas também a estruturação da conta Covid, o que traz para Rondônia uma notícia alegre, uma notícia boa, coisa que a gente nos últimos anos tem enfrentado de forma muito complicada, porque as tarifas têm tido uma escalada aí que nós
de verdade não almejamos para o setor elétrico brasileiro. Então, senhores diretores, feito essa fala, passo ao dispositivo de voto. Diante do exposto e do que consta o processo 48.500.7035/2019-83, voto por aprovar o resultado da revisão tarifária extraordinária contratual da Energisa Rondônia na forma da resolução anexa, a fim de homologar o resultado da revisão tarifária extraordinária da Energisa Rondônia a vigorar a partir de 13 de dezembro de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 11,29%, sendo de 16,12% negativo para os consumidores em alta tensão e de 9,85% negativo para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD e as energias elétricas TE aplicáveis aos consumidores e aos usuários da energia de Rondônia, incluir na tabela 1 da resolução homologatória 2727 de 14 de julho de 2020 as tarifas de referência para as centrais geradoras conectadas na rede de distribuição da Energisa Rondônia, aprovar os novos postos tarifários ponta, intermediário e fora de ponta definidos para a Energisa Rondônia, aprovar os valores mensais de recursos da conta de desenvolvimento energético CDE a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica CCEE à Energisa Rondônia, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária e estabelecer que os valores dos ativos de distribuição de energia elétrica indenizados nos termos da portaria MME 438-GM de 7 de dezembro de 2020 deverão ser considerados como obrigações especiais nos termos do Manual de Contabilidade do Setor Elétrico, aprovado pela Resolução Normativa 605, de 11 de março de 2014. É o voto, senhores diretores. Em discussão a matéria. Diretor André, eu gostaria de fazer uma observação. Eu quero manifestar aqui a minha satisfação de estar participando de uma deliberação como essa, um voto conduzido pelo diretor Efraim. E eu, assim como o diretor André e como o diretor Efraim, vivi na região amazônica durante alguns anos, durante mais de 15 anos da minha vida profissional. Iniciei minha vida profissional na região amazônica e lá eu conheci uma realidade que é muito diferente daquela que é conhecida na região sudeste. E lá eu pude conhecer brasileiros que tinham energia apenas algumas horas do dia, poucas horas do dia, em alguns casos, em torno de 6 horas por dia. E, além disso, não contribuía nem um pouco para essa realidade o preço da energia. Então, além de ter brasileiros vivendo com poucas horas do dia com energia elétrica, também os preços eram elevados. E essa, a realidade tarifária eu costumo dizer que modicidade tarifária era uma expressão que era desconhecida na região amazônica. Então, eu acho que aqui a gente tem a demonstração de sensibilidade. Então, eu junto aqui a sensibilidade que eu ganhei no período que vivi na Amazônia, que meu período na cidade de Manaus e conhecendo aquela realidade. Então, a sensibilidade que eu ganhei naquele período, junto aqui a sensibilidade desse colegiado na discussão de um tema tão importante quanto esse. E faço aqui uma reverência ao senador Marcos Rogério, que também teve a sensibilidade de propor na condução, né, do PL 232, teve também a sensibilidade para não só trazer soluções para o sistema elétrico brasileiro como um todo, mas com um olhar especial para a região amazônica, com um olhar especial para as distribuidoras que estão na região
dos sistemas chamados sistemas isolados, uma parte deles já interligada, mas com uma participação importante ainda de sistemas isolados. E aqui faço também referência, não posso deixar de fazer referência àquilo que já disse o diretor Efraim, na relação, e como também disse o senador Marco Rogério na sua sustentação oral, a sensibilidade também do ministro Bento, que, ao propor que parte daquilo que já está no PL 232 fosse trazido para a medida provisória 998. Então, aqui nós estamos num movimento extremamente importante, tanto do Congresso, tanto do Senado, com a liderança, no caso do PL 232, do senador Marcos Rogério, com a liderança do ministro Bento Albuquerque, com a sensibilidade desse colegiado, trazendo uma solução importante para um Estado que faz parte desse conjunto da região amazônica, reduzindo e trazendo benefícios para os consumidores, para uma população que tem enfrentado tantas dificuldades, como disse aqui o diretor Efraim, citando alguns municípios que têm evoluído, e essa evolução ela se dá por conta, seguramente, por conta dessa possibilidade de redução de tarifa para esses consumidores, que seguramente também vão trazer desenvolvimento, mais desenvolvimento para o Estado, não só para o Estado de Rondônia, mas para os estados da região amazônica que vivem, de alguma forma, isoladas, em alguns casos, em alguns municípios, vivem isolados do restante do país. Então, eu quero parabenizar aqui o diretor Efraim pela condução, e parabenizar o ministro Bento Albuquerque e o senador Marcos Rogério e a diretora Elisa e os demais diretores aqui que fazem parte desse colegiado, pela sensibilidade que estão tendo em relação à região norte, à região dos sistemas isolados no Brasil. Os senhores diretores, eu também gostaria de tecer alguns comentários. Primeiro, parabenizar o relator, o diretor da ANEEL, Efraim Cruz, rondonense. E digo que os processos aqui na agência, eles são sorteados toda segunda-feira, são distribuídos de maneira pública. E quis o destino que o Efraim fosse sorteado o relator tanto do recurso lá do processo tarifário de 2018, que eu me lembro bem, o diretor tinha recém-chegado na agência, como agora também ter sido sorteado relator do processo tarifário da Energisa Rondônia, mediante sorteio público que ocorre a todas as segunda-feiras. E o resultado do voto que o diretor Efraim nos traz hoje atribuo ao resultado de um denso trabalho que vem sendo desenvolvido por esse colegiado e todos os seus membros, todos os seus atores, contando com o diretor Sandoval, o diretor, então diretor Limpe, agora tão bem sucedido pelo diretor Elvio, a diretora Elisa e o diretor Efraim, quando abraçamos, ainda em 2018, a bandeira da desoneração tarifária. Foi um trabalho feito, doutor Elvio, por toda a Agência Nacional de Energia Elétrica. Conseguimos envolver essa missão no nosso quadro técnico, nas nossas equipes, nas nossas superintendências temáticas. Era uma preocupação grande que tínhamos diante da escalada das tarifas e da missão legal que é atribuída a essa agência, que é anunciar à sociedade o resultado do processo tarifário. E como bem pontuou em sua fala o nosso procurador-geral, o doutor Luiz Eduardo, a agência ela é cumpridora de leis, é cumpridora de contrato. Aqui é a casa da estabilidade, é a casa do cumprimento ao contrato. E quando a notícia é ruim, não nos cabe outra saída a não ser anunciar, como foi feito lá em anos atrás em Rondônia, com um aumento tarifário que ficou tão emblematicamente marcado pela sociedade, que foi de 25%.
isso cumprindo lei, cumprindo os decretos e cumprindo os termos do contrato de concessão. Essa é uma tarefa árdua, é uma missão árdua dessa casa, mas é uma missão que traz segurança para que o mercado se desenvolva. Até 2022, o país vai precisar de 88 bilhões de reais de investimento para atender às obras de geração de energia e às obras de transmissão de energia. E esse recurso vem da iniciativa privada. E tamanha a credibilidade do setor elétrico nacional, esse recurso está vindo de diversos países do mundo diante da globalização. Nós temos espanhóis, nós temos indianos, nós temos chineses, franceses, italianos, temos colombianos, então temos diversos países investindo no Brasil. E o ápice que eu posso dizer que esse modelo está dando certo e que a agência está fazendo o seu trabalho, foi o evento que aconteceu na última sexta-feira, na B3 em São Paulo, quando foi submetida à privatização a concessionária de energia elétrica de Brasília, a SEB. Nós observamos um grupo espanhol pagar um ágio altíssimo, 76%, para comprar então a concessão de Brasília e poder exercer a tarefa de distribuir aqui energia em Brasília. Em grandes números aqui, a empresa foi posta à licitação por R$1,5 bilhão e foi arremetada por R$2,5 bilhão, um ágio de 76% pago por um grupo espanhol. Então, eu só posso crer que esse grupo espanhol acredita na regulação, acredita que o país respeita contratos e só pode tecer valores como esse, que o estimulou a pagar um ágio tão alto, um ágio de 76%. E veja que estamos ainda num ambiente de pandemia, onde tivemos todo o desafio do setor elétrico. Mas então, doutor Efraim, é gratificante o trabalho, apesar de muito desgastante, mas ao mesmo tempo é gratificante o trabalho que exercemos aqui como diretores da ANEEL e com toda a nossa qualificadíssima equipe técnica nos apoiando e nos dando suporte, nos dando os argumentos, nos trazendo os elementos para tomar a decisão correta. E o resultado desse trabalho surte efeito. Surte efeito como o evento que aconteceu na última sexta-feira, que demonstra o ambiente seguro que imprimimos no país. Isso já foi atestado no final de 2019 pelas duas maiores agências classificadoras de risco mundiais, a Moody's e a Standard & Poor's. E agora, no final de 2020, tivemos um evento mais contundente. Não foi a agência classificadora de risco que atestou, foi o próprio mercado que atestou. Um grupo espanhol que investe no Brasil pagou 76% de ágio para ter acesso a um player no segmento de distribuição de energia. Então, isso mostra que a regulação está indo bem, que a credibilidade do país está indo bem. E mais que isso, diretor Efraim, temos aqui hoje o resultado de um trabalho que esse colegiado, que agora está coroado com a presença do doutor Elvio, vem realizando desde 2018. Um empenho pessoal de cada um dos diretores que tem assento nesse colegiado e o compromisso com a desoneração tarifária, a bandeira que imprimimos, a bandeira que será a marca de nossa gestão nesse colegiado. Duas ações, a desoneração tarifária e o cuidado com as pessoas, o cuidado com o consumidor. E como disse o diretor Efraim, tudo isso sem alquimia. Nós trabalhamos e trabalhamos duro. Então, o resultado que alcançamos hoje é fruto de um trabalho que vem sendo realizado desde 2018 e que contou com a participação de diversos atores. Afinal de contas, não se faz nada sozinho. Então, nós tínhamos meios para buscar reduzir tarifa. O doutor Elvio bem pontuou, eu também vivi boa parte da minha vida na região norte. Enquanto, doutor Elvio, você estava na capital Manaus, eu estava no interior, no município de Presidente Figueiredo. E também vivenciei todo o desafio que é para o nortista, o brasileiro que está no norte do país, com energia elétrica. As condições difíceis, o custo elevado, pois naquela época boa parte dessa geração ainda era com motores diesel e motores velhos, ineficientes. E a ANEEL, então, diante da regulação que imprimiu ao longo do tempo, exigiu eficiência,
fez com que esses motores fossem trocados para por motores novos, levando segurança a esses brasileiros da região norte, levando eficiência no custo do combustível, que é rateado entre todo o país, e evoluímos bastante. E no processo tarifário, eu gostaria de destacar dois fatores contundentes que nos permitem chegar hoje a esse resultado que está sendo apresentado aos brasileiros de Rondônia. O primeiro, a conta Covid. Foi um trabalho realizado em parceria entre a ANEEL e o Ministério de Minas e Energia, o BNDES e a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Então, num ambiente de pandemia, até hoje, o único segmento de infraestrutura que teve um socorro para atender os seus anseios, para lhe atribuir capital de giro e permitir com que as tarifas fossem amortecidas aos consumidores, foi o setor elétrico brasileiro, onde concretizamos a realização da conta Covid, injetamos 15,3 bilhões de reais no setor elétrico e, diante disso, todos os contratos foram preservados. Então, reafirmamos a segurança do ambiente de negócios do setor elétrico brasileiro. E um outro trabalho também que foi feito de maneira intensa e amplamente participativa. Mais uma vez, a ANEEL, o Ministério e o Senado Federal, por meio da Comissão de Infraestrutura, que é a comissão temática a qual a agência se relaciona, hoje tão bem presidida pelo senador Marcos Rogério. É uma preocupação que o presidente da CI, o senador Marcos Rogério, logo que assumiu essa função, esteve aqui na agência em audiência comigo e com a diretoria colegiada, apresentando essa preocupação com a escalada das tarifas em seu estado, Rondônia, e na região norte do país. Tivemos, na sequência, com o ministro Bento Albuquerque e toda a sua equipe de secretários, da qual o doutor Elvio, integrava e fazia parte, em que também nos foi apresentada essa preocupação. Então, senhores, não existe a alquimia nessa administração. Fizemos o que deveria ter sido feito, o bom trabalho. Nos sentamos aqui com as nossas equipes técnicas, começamos a avaliar diversos cenários e essas ações resultaram em medidas que foram alocadas no PL 232, de relatoria do senador Marcos Rogério. Só que o PL 232 tem seu tempo de tramitação no Congresso Nacional. Foi apreciado no Senado, ainda está para ser enviado para a Câmara, e depois da votação pode voltar ao Senado ou pode ir para a sanção. Mas existe um tempo nesse sentido. E a população da região norte do país não podia esperar. Então, com a sensibilidade do governo federal, do presidente Bolsonaro, no qual tem a sua política de energia tocada pelo almirante Bento, foi promovida uma conversa, então, com o Congresso, com o senador Marcos Rogério, para que antecipasse os efeitos dessa proposição que estava no PL 232. E diante desse trabalho, o que a gente vem indicando aqui, que é um trabalho conectado, as instituições trabalham de maneira conectada. Eu acho que esse é um grande legado que começa a nascer da administração do ministro Bento Albuquerque. É buscar um trabalho integrado com todas as instituições do setor elétrico. E não só o setor, nós estamos conectados em um meio e temos que atuar de maneira integrada. E fruto disso, fizemos uma ação Ministério, Congresso Nacional por meio do Senado, e então o governo federal editou a MP 998, que é conhecida como a MP do consumidor. A MP 998 traz benefício para os consumidores de todo o Brasil, potencialmente para a região norte e, mais especificamente, para os consumidores de Rondônia e do Acre, em função de um ajuste que está sendo feito na cota da CDE, que onerava demais os dois estados, tanto Rondônia e Acre. A cota da CDE, até antes da MP 998, era rateada por critérios geoelétricos. E no critério geoelétrico, Rondônia está alocada em São Paulo. Com o advento da MP 998, a cota da CDE passa a ser
feita por meio de critérios geográficos, e assim Rondônia e Acre passam a integrar os estados da região norte, que possuem benefícios adicionais na legislação e uma cota muito menor. Para os senhores terem ideia, só essa mudança de classificação tem uma influência de desonerar a tarifa em Rondônia em 7,50%. Só esse ajuste. Então, considerando a conta COVID, que foi estruturada pelo setor elétrico para atender a necessidade do setor e, sobretudo, pelo cuidado que a agência tem com as pessoas, com o consumidor. Então, num momento de dificuldade de todos, temos sensibilidade, que muitos perderam empregos, muitos passam por dificuldade financeira. Então, tínhamos que tomar um ato para desonerar tarifa. E a conta COVID, ela tem produzido resultados benéficos em prol da redução da tarifa em todo o país. Já julgamos diversos processos tarifários e o último deles foi o trazido pela Amazonas Energia, onde se operou os efeitos da conta COVID em benefício do consumidor. E agora em Rondônia, associando a conta COVID e os encaminhamentos da MP998, nós estamos tendo uma desoneração de tarifa de 11,30%. O processo tarifário é composto por diversos itens. Tem imposto, tem IPCA, tem aumento do valor da geração, tem a remuneração da transmissão, tem a remuneração da distribuidora, são diversos itens. Então, cada item varia de uma forma. A conta COVID e a MP998 entrou puxando a tarifa para baixo em Rondônia em 11,30%. Eu peço que projetem o item 74 do voto do relator, o diretor Efraim. Bom, então, diante desse trabalho técnico que foi feito, dessa grande trabalho que a ANEEL vem realizando e que a gente já teve oportunidade de apresentar no Congresso Nacional, tanto em sessão na Comissão de Minas e Energia, presidida pelo deputado Silas Câmara, na Câmara dos Deputados, como no Senado Federal, na Comissão de Infraestrutura, presidida pelo senador Marcos Rogério, esse trabalho de desoneração tarifária. E aqui nós começamos a colher os frutos do trabalho que estão imprimindo, doutor Efraim. Então, tem um ditado popular que você colhe o que você planta. Se você planta vento, você colhe tempestade. A gente aqui plantou a boa técnica, plantou a... Como você bem colocou, diretor Efraim, aqui é a casa da aritmética. A ANEEL é a casa da aritmética. Aqui não prevalece ideologia. Então, nós plantamos a boa técnica, plantamos a aritmética e estamos colhendo o resultado desse grandioso trabalho que pode ser apresentado nesse gráfico. Em 2018, a tarifa que era paga pelo consumidor residencial de Rondônia era de R$ 617,57. Fruto desse trabalho que começou a ser desempenhado, em 2019, essa tarifa caiu para R$ 576,82, uma redução de 6,60%. E agora está em deliberação no colegiado, trazida pelas mãos do nosso diretor Efraim Cruz, que é de Rondônia, por mera coincidência do destino, pois, como falei, os processos aqui são sorteados aleatoriamente, então o destino assim o quis. Está caindo de R$ 576,82 para R$ 514,38, uma redução de 10,82%. E se a gente olhar em relação ao que era praticado lá em 2018, os 617 caindo para 514, uma redução de 16,70%. E um trabalho sério, um trabalho competente, um trabalho que exige grande dedicação. Eu acho que muitas vezes ao longo do ano nos afastamos da família, nos afastamos do ambiente dos amigos, mas digo a vocês, senhores diretores, que é gratificante ver esse trabalho dando resultado e a gente podendo aqui anunciar hoje essa tarifa bem menor para os consumidores de Rondônia. Isso tudo
diante de um trabalho técnico, diante de um ambiente em que se respeita contratos, diante de um ambiente em que nós imprimimos a estabilidade regulatória. E agora, então, apresentamos um resultado dessa agenda significativo de desoneração tarifária. Também quero parabenizar os nossos dois técnicos que fizeram a apresentação aqui no colegiado, o Zilmar e o Devete, pela brilhante apresentação bem didática que fizeram, permitindo a nós e a todos que acompanham a reunião a correta compreensão de todo o processo tarifário. Bom, seria esses comentários, senhores diretores. Senhores diretores, diretor André, diretor Efraim, eu me inscrevi aqui na fala, mas na hora me confundi aqui com o microfone, peço desculpas, mas também não poderia deixar de fazer, cumprimentar sensivelmente todos os envolvidos nesse trabalho, cumprimentar a Energisa e todo o seu corpo diretivo, empregados, que conseguiram já apresentar resultados muito palpáveis da melhoria da prestação de serviço no estado de Rondônia. De fato, nós verificarmos os investimentos e como isso vai se revertir na vida das pessoas é muito gratificante verificar isso, checar isso pessoalmente. Tivemos a oportunidade de fazer isso juntamente com o diretor, acompanhando o diretor-geral e o diretor Efraim no mês de novembro. Cumprimentar também o senador Marcos Rogério, presidente da Comissão de Serviços de Infraestrutura, senador de destacada atuação no Senado Federal, extremamente técnico, que sempre procurou a ANEEL. Doutor Elvio, quando nós tomamos posse aqui em 2018, já ali se iniciavam as discussões de um processo tarifário ordinário da Energisa, que foi esse que o diretor Efraim, em torno de 25%, foi o primeiro reajuste sinalizado para a empresa. Naquele momento, já, mobilização do senador Marcos Rogério e toda a bancada do Estado. Naquele momento, o diretor Efraim se envolveu diretamente, porque fora escolhido em sorteio aleatório para tratar do processo. E, naquele momento, nós já verificamos a necessidade de que seria necessário ter um olhar diferente, não apenas para Rondônia, mas também para os estados da região norte e também estados da região Nordeste que passaram pelo mesmo processo de privatização. No caso, Equatorial Piauí e Equatorial Alagoas. E o que nós verificamos nas primeiras interações com os parlamentares é a necessidade de dar uma resposta. E, como nada no setor elétrico se resolve rapidamente e facilmente, foi necessário todo um trabalho de legislação, de discussão com o poder concedente e que foi muito bem capitaneado pelo senador Marcos Rogério. Quero destacar também que em outubro de 2019, já fruto dessas interações e do acompanhamento diligente que está sendo feito pela Comissão de Serviços de Infraestrutura no Senado, iniciou-se uma diligência em outubro de 2019, e agora, em novembro de 20, como eu já citei, com a presença do acompanhando o diretor-geral e o diretor Efraim, nós podemos verificar os resultados de vários desses trabalhos. E aqui a gente destaca que não é fácil fazer as alterações, fazer as mudanças legislativas que agora se apresentam, exatamente porque há a necessidade de uma articulação, do convencimento, seja do governo, e aí destacar de fato a liderança do ministro Bento, que conseguiu muito bem apresentar ao governo, porque não é uma decisão única do Ministério de Minas e Energia, como todos nós sabemos, a necessidade de uma articulação com o Ministério da Economia, o convencimento do presidente da República, e que isso ocorreu com a publicação da medida provisória 998. E a ideia da medida provisória, em grande medida, tinha bem adiantada no PLS 232, que de forma bastante magnânima, eu diria, o senador Marcos Rogério cedeu, emprestou as ideias ali discutidas para que pudéssemos ter o resultado que hoje nós apresentamos à sociedade. E esse resultado, ele é justo. Porque, primeiro, remunera adequadamente a distribuidora. Aqui não estamos falando de nenhuma
nenhuma imposição, são situações econômicas viáveis e adequadas. O doutor André acabou de citar o leilão que ocorreu com a SEB. Se houvesse a percepção, alguma dela, que o regulador interfere na gestão de qualquer companhia, não teríamos o resultado que tivemos com o leilão da SEB. Então, o resultado é justo porque remunera adequadamente a distribuidora. É justa porque permite atenuar, diminuir o peso da conta no orçamento direto da população. É justa porque permite que a indústria cresça. Uma redução de 16,12% para os consumidores de alta tensão permitirá que os custos da indústria reduzam, permitindo que a indústria entregue produtos e serviços mais baratos à população. É justa porque todos ganham, mas principalmente, e aqui quero destacar, todos os movimentos foram tecnicamente motivados, cumprem toda a legislação de regência, leis, decretos, portarias, resoluções. Como já foi citado em outras reuniões, e o doutor Efraim citou hoje, o doutor André também, sem alquimia regulatória. Então, esse trabalho teve em si desejo de proporcionar uma tarifa de energia elétrica que permita que o Estado tenha desenvolvimento econômico sustentável, que a empresa mantenha suas condições de investimento, mas principalmente que a energia elétrica seja de qualidade e não pese excessivamente no bolso da população do Estado. Principalmente, doutor Elvio, como o senhor bem conhece a região norte, doutor André e doutor Efraim, seguramente a população de mais baixa renda. Quanto mais pobre a população, mais o peso da energia elétrica compromete os orçamentos dessas famílias. E aqui só para destacar, por fim, que na região norte, essencialmente, nós tínhamos um ciclo vicioso. Nós tínhamos, o serviço no norte era ruim, era difícil distribuir energia elétrica na Amazônia, nem todos pagavam e, por conta disso, a conta tinha de ser cara. Hoje, esse ciclo se quebra. Com ações concretas do governo, a liderança do ministro de Minas e Energia, que muito bem defendeu essas medidas junto ao presidente Bolsonaro. E aqui eu não quero destacar apenas a MP 998, também destacar a conta Covid, que esses dois movimentos hoje entregam uma tarifa mais adequada. Ressaltando também, de forma destacada, a atuação do Congresso Nacional, na pessoa do presidente da Comissão de Serviço de Infraestrutura, senador Marcos Rogério, mas também do presidente do Congresso Nacional, senador Davi Alcolumbre, que muito bem conhece a região norte e as suas dificuldades. E, claro, esta agência, como o doutor André falou, a pauta da desoneração tarifária. E, por fim, destaco, gostaria de louvar as ações aqui tomadas. Hoje apresentamos uma tarifa de energia elétrica mais barata para o estado de Rondônia, em grande medida com as ações do PLS 232. Então, assim, gostaria de louvar a pessoa do senador Marcos Rogério, que, como o doutor Efraim colocou, a tarifa de Rondônia sai da posição 21ª, da posição do ranking de tarifas do Brasil, entre 53, e passa para a posição 45, figurando assim entre as 10 tarifas mais baratas do Brasil. Doutor André, doutor Efraim, o que nós temos a dizer é uma grande felicidade de hoje deliberarmos este processo. Seguramente o doutor Elvio, doutor Elisa, têm esse mesmo sentimento, como já destacado. São essas minhas palavras, doutor André. Muito obrigado. Senhores diretores, primeiro agradecer a fala de cada um dos senhores. Naturalmente, para nós é uma alegria, como rondoniense e oriundo daqueles estados do norte. E eu diria, doutor André, que se há uma vocação para tentarmos dar esse equilíbrio ao norte do país, não porque era o norte, mas por todas as questões econômicas, e que, como homens públicos, nós temos a missão de tentar equilibrar a tarifa no país, eu diria que esse colegiado está com três nortistas aqui, né? Doutor André vivenciou a vida dele toda no estado do Amazonas, doutor Elvio também teve a oportunidade,
Eu tive ali circulando Amazonas, Rondônia e Acre. E a gente ainda tem o doutor Sandoval, que Maranhão é bem dizer dentro da nossa casa. Né? Então, a gente tem aí todo, eu creio que é um prazer todo inenarrável para todos nós, não somente porque é do Norte, mas porque a gente está conseguindo conquistar aquilo que verdadeiramente nós nos propusemos quando iniciamos nesse colegiado a nossa agenda de desoneração tarifária. A gente vem trilhando esse caminho, mas nunca esquecendo do nosso foco principal, desoneração tarifária. E sempre tentando, doutor Elvio, trazer isso por meio de mecanismos que permitam a nossa missão maior, o equilíbrio no setor elétrico. Então, agradeço as palavras de cada um, agradeço aqui ao Grupo Antena Hits, que está transmitindo ao vivo o nosso julgamento no estado de Rondônia, do Grupo Dirceu Fernandes, e agradeço toda a equipe da SGT, senhores diretores, que fez um trabalho junto com a SFF, um trabalho brilhante. Agradeço aí na pessoa do Dr. Davi, algo que foi extremamente extraordinário e que a gente sabe da dificuldade, sobretudo nesse momento de pandemia. Então, agradeço as nossas áreas técnicas, louvo a cada uma das superintendências envolvidas. E era só isso que eu tinha, diretores, para essa sentada para decidir as tarifas de Rondônia. Concluído aqui, então, o debate entre os diretores, vamos passar a matéria à votação. Então, há em votação o reajuste tarifário de Rondônia. Eu acompanho o voto do relator. Também voto com o relator. Eu também acompanho o voto do relator. Também voto com o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu homologar o resultado da revisão tarifária extraordinária da Energisa Rondônia a vigorar a partir de 13 de dezembro de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 11,29%, sendo de 16,12%, menos 16,12% para os consumidores em alta tensão, menos 9,85% para os consumidores em baixa tensão, e nesse universo dos consumidores em baixa tensão se incluem os consumidores residenciais, em que a proposta é de menos 10,82% para os consumidores residenciais e demais itens conforme o dispositivo de voto do diretor relator. Próximo processo. Item 3, processo 48.500.0070.50.2019.21. Resultado da revisão tarifária extraordinária contratual da Energisa Acre, distribuidora de energia SA, a vigorar a partir de 3 de dezembro de 2020, após análise das contribuições recebidas na consulta pública número 55/2020 e na audiência pública número 8/2020. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto, e a pedido de sustentação oral. Muito obrigado, senhor secretário. Em 7 de dezembro de 2018, foi assinado o contrato de concessão 3 de 2018, decorrente do processo de licitação da concessão de serviços de distribuição de energia elétrica no estado do Acre, realizada pelo Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, BNDES, nos termos da Lei 12.783 de 2013. O processo licitatório refere-se à transferência do controle societário da Companhia de Eletricidade do Acre, Eletroacre, daqui em diante denominada Energisa Acre Distribuidora de Energia S.A., anteriormente controlada pelo Grupo Eletrobras. A subcláusula segunda da cláusula vigésima do contrato de concessão, que trata das disposições transitórias, prevê a possibilidade de uma revisão tarifária extraordinária, a RTE, entre a data de assinatura do contrato e a primeira revisão tarifária ordinária, que ocorrerá em 13 de dezembro de 2023. Tal RTE, quando e se processada, substituirá o reajuste tarifário anual e deve ser requerida pela concessionária com, no mínimo, um ano de antecedência da sua realização. Em 10 de dezembro de 2018, a Energisa Acre solicitou o processamento da citada RTE em substituição ao reajuste tarifário anual, que seria procedido em 13 de dezembro de 2019. Com avaliação completa da base de remuneração regulatória.
Em 15 de outubro de 2019, a diretoria colegiada da ANEEL decidiu, por meio do despacho 2829, indeferir o pleito quanto ao pedido de revisão tarifária extraordinária do Acre, indicando a realização da RTE de 2019. Em 12 de dezembro de 2019, por meio da carta Energisa 381, a Energisa Acre solicitou novamente que fosse realizada uma RTE para o ano de 2020, em substituição ao processo de reajuste tarifário anual, também com a realização da avaliação completa da base de remuneração regulatória. Em 3 de agosto de 2020, o processo foi a mim distribuído. Em 1º de setembro de 2020, foi publicada a medida provisória 998 de 2020, que tem implicações no processo tarifário do Acre, como também teve no processo tarifário de Rondônia, deliberado há pouco, que, em síntese, reduz o ACR médio, 2, autoriza a indenização de parte da base de remuneração com recursos da reserva global de reversão. Em 15 de setembro de 2020, a diretoria da ANEEL, por ocasião da 34ª reunião pública ordinária, resolveu instaurar a consulta pública 55, com período de contribuições até 30 de outubro deste ano, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da RTE contratual requerida pela Energisa Acre. A audiência pública por videoconferência foi realizada no dia 15 de outubro de 2020. Em 4 de dezembro de 2020, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, por meio do Memorando 484, informou os valores finais fiscalizados referentes à base de remuneração regulatória, BRR, da Energisa Acre. Na mesma data, a SGT emitiu nota técnica 245, consolidando o resultado final da revisão tarifária extraordinária contratual da Energisa Acre. Também nesta data, por meio do ofício 315, a ANEEL informou ao Ministério de Minas e Energia os valores fiscalizados da BRR passíveis de indenização nos termos da medida provisória 998. Em 7 de dezembro de 2020, a proposta da RTE, após atualização dos parâmetros de cálculo e avaliação das contribuições apresentadas na presente consulta pública, foi encaminhado à Energisa Acre e ao Conselho de Consumidores da empresa. Em 8 de dezembro de 2020, o Ministério de Minas e Energia publicou a portaria 438, datada de 7 de dezembro de 2020, que autoriza, nos termos da medida provisória 998, a utilização da RGR para indenização de parte da base de remuneração da Energisa Acre. Senhores diretores, este é o relatório. O vídeo de sustentação oral será apresentado pelo senhor José Adriano Mendes Silva, representante da Energisa Acre. Bom dia, José Adriano Mendes Silva, diretor-presidente da Energisa Acre. Gostaria de cumprimentar o diretor-geral da ANEEL, Dr. André Peptoni da Nóbrega, e o diretor-relator do processo, Dr. Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Em nome de vocês, também cumprimento os demais diretores e a todos que estão assistindo a essa reunião. Gostaria de falar sobre esses dois anos que estamos no Acre. Chegamos em dezembro de 2018, foram dois anos de muito trabalho, muita dedicação, avanços e transformações. Logo na chegada, dedicamos inteiramente a um plano emergencial de 100 dias. Em janeiro de 2019, iniciamos o plano de acompanhamento da Energisa Acre com essa agência reguladora, com prazo de 24 meses. Começamos organizando a casa pela sede, que estava bastante depreciada. Adequamos o almoxerifado, organizamos materiais espalhados, mudamos layout interno,
reformamos o auditório, melhorando o ambiente de trabalho para os nossos colaboradores. Fizemos também um plano robusto para a construção e expansão de redes, linhas e subestações. Construção de 20 alimentadores, adequação de 14 saídas em subestação, construção de 4 subestações novas, 2 linhas de distribuição com aproximadamente 200 quilômetros de extensão. Logo na chegada, em tempo bastante célere, tivemos que construir a subestação de Alto Alegre em Rio Branco, disponibilizando mais energia para a capital, pois esse sistema encontrava-se já no seu limite. Também duplicamos a capacidade da subestação de Pitaciolândia a 250 quilômetros de Rio Branco. O suprimento lá às cidades de Chapuri, Brasileia e Pitaciolândia, abastecidos por essa instalação, também se encontrava no limite. Construímos em pouco mais de um ano e meio a linha Pitaciolândia-Assis Brasil, com 110 quilômetros, e a subestação de Assis Brasil, bem como a linha de Sena Madureira a Manuel Urbano, de 90 quilômetros, e a subestação de Manuel Urbano. São projetos de subrogação de CCC para substituição de geração térmica a óleo diesel nessas cidades. Nós também automatizamos 100% das nossas subestações e todas foram integradas ao nosso Centro de Operações Integrados da Energisa Acre. Reformamos todas as salas de comando dessas instalações. Reformamos muitas redes, muitos quilômetros de rede, de rede de média tensão e baixa tensão. Fizemos cerca de 67 divisões de circuito para adequação da qualidade do produto. Instalamos 138 chaves e religadores na rede e automatizamos mais 247 que estavam sem o sistema de comunicação. Tudo isso foi feito para a retomada rápida da energia em caso de contingências na rede. Fizemos também um plano de manutenção muito bem estruturado nessas subestações, nas linhas, nas redes de distribuição. Montamos equipes de manutenção em linha energizada em alta tensão que não existia aqui na empresa. Compramos equipamentos, viatura, ferramental e fizemos aí o treinamento do pessoal especializado. Nós estruturamos essas áreas de alta tensão com equipes treinadas para manutenção nas subestações, nos sistemas de proteção e comando. Colocamos aí o plano de manutenção dos nossos equipamentos em dia. Fizemos também um plano de manutenção nas redes de distribuição, com termografia, com intervenções, né, e com poda da vegetação. Esse último quesito, a poda, nós fizemos aí um plano robusto de intervenção, sempre buscando a eficiência, dada a exuberância da vegetação aqui no estado do Acre e sendo executado sobre licenciamento ambiental. Nós, nesse período, adquirimos veículos e ferramentais novos, compatíveis com o desafio do Acre. Foram muitos caminhões cestos, trituradores de vegetação, caminhonetes, trator. Cito assim como diferencial o que nós chamamos dos veículos Defenders, né, que são os quadriciclos que foram adequados para isso. Eles são especializados em entrar em áreas alagadas e com muita lama para executar esses atendimentos com muita segurança. Né? Os resultados desse trabalho podem ser vistos na redução dos indicadores de continuidade DEC e FEC, que retratam a melhoria na qualidade do serviço no período. O DEC de outubro de 2020 apresentou uma redução expressiva no período. O FEC também, em outubro de 2020, apresentou uma redução mais acentuada. Também fizemos um trabalho muito forte com relação ao combate a perdas nesses 2 anos, voltado para ações de inspeção e regularização. Esse é um dos grandes desafios da concessão. Estamos trabalhando muito para reduzir os índices de furto de energia, que além de serem prejudiciais a toda a sociedade,
também representam um risco de morte para quem os executa. Foram feitas mais de 113 mil ações de inspeção e mais de 44 mil ações de regularização. Regularizamos mais de 15 mil clientes que estavam ligados irregularmente na rede com a instalação de padrão e medição. Em determinado período da pandemia, observamos certa elevação no indicador devido às restrições de algumas ações, mas já se observa uma trajetória descendente nos últimos meses com o retorno dessas atividades. Estamos também trabalhando no atendimento aos clientes e para facilitar a interlocução desses clientes com a empresa. Nós reformamos aí as agências, proporcionando maior conforto aos nossos clientes, padronizamos procedimentos de atendimento, treinamos atendentes, instalamos totens e a nossa assistente virtual da Energisa Acre, a Gisa. Nós construímos aqui na capital, também com esse objetivo, a agência Prêmio de Rio Branco. Ela está localizada em uma área diferencial, de fácil acesso e com muitas opções de transporte coletivos. No campo de eficiência energética, nós fizemos diversos projetos relacionados, né, e com benefícios para a sociedade. Podemos citar alguns projetos de eficiência da iluminação pública, com a troca de iluminação convencional por lâmpadas de LED nos municípios de Rio Branco, Cruzeiro do Sul e outros 4 municípios. Projeto de eficiência energética em hospitais, entidades filantrópicas, universidades. Cito algumas de maiores relevâncias: Fundação Hospitalar do Acre, aqui em Rio Branco, Hospital Maternidade de Cruzeiro do Sul, Universidade Federal do Acre e o Educandário Santa Margarida. Com o nosso caminhão Nossa Energia, nós visitamos aí 11 municípios com ensinamentos relacionados ao uso eficiente de energia, riscos e perigos com a energia, especificamente para a população local e também nas escolas, e os teatros culturais que nós fizemos para a população. Nesse período também, nós distribuímos 842 geladeiras e mais de 20 mil lâmpadas de LED, num total aí de 9 milhões aplicados nesse projeto. Ainda no âmbito social, nós desenvolvemos o projeto Geração Energia em parceria com a Unesco e o Senai. Isso é um projeto muito relevante, muito importante. É um projeto de inclusão de jovens em situação de vulnerabilidade social. Em uma primeira fase, foram recrutados 500 jovens, né, para a primeira formação. Na segunda fase, foram selecionados 135 jovens que estão recebendo formação profissional para posterior inclusão no mercado de trabalho, inclusive contratação pela própria Energisa. Realizamos o cadastramento de clientes na tarifa social, através de buscas nas secretarias de assistência social das prefeituras, no site do Ministério do Desenvolvimento e com a utilização de analíticos específicos, passamos de 31.564 para 62.343 clientes, ou seja, praticamente dobramos a quantidade cadastrada. No plano da universalização, também tivemos muitos bons avanços, foram atendidos 3.076 clientes com avanços aí do programa Luz para Todos. A maior evolução ocorreu no ano de 2019, pois devido aos efeitos da pandemia em 2020 e para preservar a saúde das populações que moram nessas áreas distantes, tivemos que reduzir o ritmo nesse ano, mas vamos retomar em 2021, assim que as condições sanitárias e de evolução da doença permitirem. O ano de 2020 ele foi muito adverso para todos no país, né? A pandemia da Covid-19 mudou drasticamente a rotina da população. Eu gostaria de deixar aqui o reconhecimento para as nossas equipes aqui da Energisa Acre, que se desdobraram para atender os clientes, principalmente nos períodos de reclusão social. Eles realmente fizeram a diferença, adotando todas as medidas de prevenção e segurança recomendadas.
Nesse período, a Energisa Acre, sensibilizada com as dificuldades da população, fez diversas ações de doação a entidades, né? Foram cestas básicas para o governo, prefeituras e entidades filantrópicas, um total aí de 21 toneladas de alimentos doados, materiais higiênicos e também respiradores. Nós doamos 11 respiradores infantis para o Hospital da Criança. Com relação às comunidades isoladas, que atualmente vivem em áreas remotas e de difícil acesso, mas vivem em harmonia com a floresta amazônica, a Energisa Acre está adotando alternativas para proporcionar uma energia limpa, sustentável e renovável, como a fotovoltaica. Estamos desenvolvendo um projeto na Vila da Restauração, comunidade de 180 famílias, localizada na Reserva Extrativista do Juruá, distante 70 quilômetros do município de Marechal Taumaturgo, um dos mais remotos do país, na divisa com o Peru. Estamos construindo lá nessa comunidade uma usina solar fotovoltaica que abastecerá com energia esse pessoal com 24 horas por dia. Esse é um projeto pioneiro com utilização de tecnologia e soluções compatíveis com o local em perfeita sintonia com o meio ambiente. Nós também já aderimos ao projeto Mais Luz para a Amazônia e assinamos termo de compromisso com o Ministério das Minas e Energia para executar 1.368 ligações 2021 e 2022 que já estão mapeadas. Adicionalmente, contratamos uma empresa especializada em mar de satélites e mapeamos muitos outros potenciais de pessoas que vivem nessas áreas isoladas e poderão ser novos clientes com a adoção dessa forma alternativa de energia. Estamos em fase de validar em campo e cadastrar essas pessoas. Em todo esse período, foram investidos cerca de 374 milhões de recursos, incluindo os projetos de subrogação de CCC e também o programa Luz para Todos. Enfim, foram 2 anos de muitas realizações e trabalho, muito foi feito, mas temos muito a fazer ainda. Para isso, esse processo de revisão tarifária, ele é fundamental para dar condições a todo esse processo de transformação e proporcionar energia de qualidade para o desenvolvimento humano, social e econômico do Estado do Acre. Muito obrigado. Agradeço ao presidente da Energisa Acre, o José Adriano Mendes Silva, pela sustentação oral que acabou de promover e passo a palavra à Procuradoria da Agência. Muito obrigado, senhor diretor-geral. Esse caso aqui é idêntico ao anterior e, por essa razão, faço referência à manifestação anteriormente proferida. Muito obrigado, senhor procurador-geral. Também gostaria de cumprimentar o doutor José Adriano Mendes Silva, presidente da Energisa Acre. De fato, o doutor Adriano trouxe diversos desafios que a empresa enfrentou durante esses 2 anos, e é realmente, doutor Elvio, é um mundo diferente, né? Os veículos diferentes, todo um relacionamento de fronteira. De fato, nós estamos em um bom caminho, fazendo as devidas correções na prestação de serviço dessas companhias. Bem, o presente processo trata da revisão tarifária extraordinária RTE contratual da Energisa Acre, distribuidora de energia, em observância estrita à subcláusula segunda da cláusula 20ª do contrato de concessão 3 de 2018. Ao avaliar os autos do processo, encaminho decisão no sentido de aprovar o resultado da revisão tarifária extraordinária da Energisa Acre, a vigorar a partir do dia 13 de dezembro de 2020, que conduzirá ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 2,95% de efeito médio, como já dito, sendo 3,42% em média para os consumidores em alta tensão e 2,86% também em média para os consumidores em alta tensão. O presente voto demonstra inicialmente as principais diferenças entre os resultados finais e aqueles submetidos à consulta pública,
Na sequência, são destacadas as principais diferenças entre a revisão extraordinária, que agora se aprova, se submete à aprovação, e o processo ordinário de revisão tarifária. Por fim, são detalhados os efeitos da medida provisória 998 de 2020, no presente processo tarifário. O resultado da avaliação completa da base de remuneração regulatória e os resultados da presente revisão tarifária extraordinária. Solicito, na sequência, que o doutor Dana, por favor, coloque a apresentação técnica da SFF e da SGT, que tem o condão de melhor detalhar a presente proposta de voto. Aos representantes da ANEEL, da distribuidora, dos consumidores e demais interessados da sociedade que nos acompanham pela internet, meus cordiais cumprimentos. Meu nome é Zilmar Nazareno Rodrigues, sou especialista em regulação e trabalho na Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira. Apresento a seguir o resultado da fiscalização do laudo que apurou a avaliação completa da base de remuneração regulatória, BRR, para fins da revisão tarifária extraordinária em 2020, solicitada pela Energisa Acre. Cabe destacar que a Energisa Acre havia solicitado uma revisão extraordinária em 2019, a qual foi indeferida por inconsistências identificadas durante os procedimentos de validação do laudo de avaliação. A revisão tarifária em discussão está prevista na cláusula 20ª do contrato de concessão da concessionária. A fiscalização da base de remuneração regulatória consiste da verificação e validação pela SFF do laudo de avaliação, o qual é um documento técnico elaborado por empresa credenciada, nos termos dos regulamentos vigentes, além das informações contábeis que são combinadas com a validação da base física de ativos realizada pela Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade, que, por sua vez, consiste na validação da base de dados geográficos da distribuidora, que é a BDGD. Os procedimentos consistem na verificação e validação dos dados de entrada, da conformidade dos procedimentos e da metodologia aplicada para a elaboração dos citados documentos. As informações físicas e contábeis são cruzadas e seu resultado é chamado de conciliação físico-contábil dos ativos da BRR, servindo de referência quantitativa e qualitativa da BRR, a qual então sofre o processo de valoração, resultando na BRR avaliada. Quanto à BDGD, a ANEEL recepciona por meio da Superintendência de Regulação do Serviço de Distribuição, SRD, que após validar a conformidade da entrega, a disponibiliza para a Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade, SFE. A SFE, então, verifica a aderência dos ativos listados na BDGD de forma amostral com os instalados em campo. Já a SFF utiliza a BDGD como parte da validação da conciliação físico e contábil, utilizada na elaboração do laudo de avaliação. Para a SRTE, destaco que o resultado obtido pela SFE quanto à qualidade dos dados dos ativos listados na BDGD entregue à ANEEL em agosto de 2020 foi avaliado quanto a eventuais impactos causados na avaliação desses bens. Como resultado, não observamos inconsistências significativas, incluindo, portanto, uma continuidade da instrução processual. Como resultado do processo de fiscalização, observou-se uma redução de 7,18% nos valores da base bruta e 7% na base líquida, resultando nos valores brutos e líquidos de aproximadamente R$ 967 milhões e R$ 609 milhões, reais, respectivamente. As principais alterações decorrentes de ajuste no laudo são depreciação acumulada, resultante da validação das datas de energização versus as datas de unitização, apuração de percentuais de CONCA, que se refere à parcela de custos associados a equipamentos, acessórios e serviços necessários à instalação dos equipamentos principais, apuração e marcação de ativo do PLPT, onde procedeu à apuração dos ativos efetivamente instalados de acordo com os relatórios de execução fornecidos pela Eletrobras, banco de preço, no qual se apura o valor dos equipamentos principais, almoxarifado de operação e recálculo de obrigações especiais,
realizado conforme a disponibilização financeira dos recursos pela Eletrobras. Em função da medida provisória 998, de 1º de setembro de 2020, que estabeleceu o pagamento pela RGR dos valores não depreciados dos ativos de distribuição constante do laudo de avaliação classificado como sobra física e da parcela ou totalidade dos valores não depreciados dos ativos de distribuição contabilizado no ativo imobilizado em curso, apurado na data base utilizada como referência para o processo licitatório, foi necessário segregar os ativos contidos no laudo de avaliação da concessionária. Para a identificação dos ativos e seus valores decorrentes das sobras físicas, identificaram-se os ativos que prestam serviço de distribuição, mas não estão registrados no patrimônio da concessionária, aplicando-se o disposto do submódulo 2.3 do PRORET. Para o levantamento e validação dos ativos decorrentes dos registros contábeis das obras em andamento, que são denominados de AIC, no mês de fevereiro de 2017, que é a data base do processo licitatório, foi necessária a identificação dos projetos em curso à época e, a partir deles, identificar os ativos a ele associados. Desta forma, apresentam-se, nesse slide, os valores da base de remuneração segregados nos termos da medida provisória 998-2020. O valor bruto de R$ 792 milhões e líquido de R$ 495 milhões estão líquidos nas parcelas de sobras física e AIC, nos termos da MP. O valor bruto de R$ 74 milhões e líquido de R$ 39 milhões refere-se às sobras físicas. E o valor bruto de R$ 100 milhões e líquido de R$ 84 milhões refere-se aos ativos de obras em curso na data base do leilão. Considerando que a portaria do MME considerou a indenização apenas das sobras físicas, essa última parcela do AIC deve ser incluída na parcela B dessa concessionária. Do gráfico apresentado, 20% da base líquida apurada para a concessionária refere-se aos valores passivos de pagamento pela RGR. Considerando que a portaria do MME considerou a indenização apenas das sobras físicas, essa representa 6% da base líquida. Com a adesão do poder concedente em relação aos valores, prazo e forma de pagamento da indenização, que é o ato que garante o seu recebimento via RGR, esses ativos serão classificados no sistema patrimonial da concessionária como obrigações especiais, em atendimento ao que dispõe o regulamento da ANEEL. Agradeço pela atenção, lembrando que a ANEEL se encontra sempre à disposição para maiores esclarecimentos. Bom dia a todos. Meu nome é Cecília Magalhães Francisco, sou especialista em regulação da Superintendência de Gestão Tarifária da ANEEL. E hoje vou falar para vocês sobre a revisão tarifária extraordinária da Energisa Acre, o resultado da consulta pública 055 de 2020. A revisão tarifária extraordinária da Energisa Acre consta do contrato de concessão número 03 de 2018, que traz na sua subcláusula segunda da cláusula vigésima que, entre o período entre a data de assinatura do contrato e a primeira revisão tarifária ordinária, a concessionária poderá solicitar uma revisão tarifária extraordinária. Essa revisão deverá observar os seguintes critérios. A revisão tarifária ocorrerá em substituição a um reajuste anual, para a qual será mantida a mesma data de processamento. O pedido de revisão deverá ser apresentado formalmente à ANEEL com antecedência mínima de um ano de sua realização. A revisão tarifária se dará com base nas regras previstas neste contrato e nos regulamentos vigentes. No pedido de revisão, a concessionária poderá solicitar a avaliação completa da base de remuneração regulatória. A revisão deverá ocorrer até o terceiro processo tarifário após a assinatura do contrato. Além dessas, o contrato ainda traz os seguintes parâmetros para os processos tarifários até a primeira revisão. Ele estabelece que os custos operacionais serão utilizados pelo IPCA menos o fator X. Os componentes T e PD do fator X serão zero até a primeira revisão. As perdas técnicas serão de 9,85% e as perdas não técnicas serão de 16,46%. Além das alterações contratuais, esse processo traz também
as alterações estabelecidas pela medida provisória 998 de 2020, que alterou a Lei 5.655, de forma a destinar parte dos recursos da RGR para o provimento de dispêndios da CDE e para o pagamento do valor não depreciado dos ativos de distribuição classificados como sobras físicas, no processo de valoração completa da base de remuneração regulatória decorrente da licitação para desestatização. Traz também a alteração da Lei 12.111, de 9 de dezembro de 2009, que altera a forma de valoração do custo médio de energia comercializada no ambiente de contratação regulada do Sistema Interligado Nacional, chamado de SR Médio, retirando os custos de transporte para o ano de 2020 e repondo gradativamente até 2030. Traz também a alteração na Lei 10.438, que determina que o custo unitário em reais por megawatt-hora da CDE deverá ser igual para os agentes localizados nos estados de uma mesma região geográfica, a partir de 2021. Com isso, os consumidores dos estados do Acre e de Rondônia passaram a ter o mesmo critério de rateio de CDE que os demais consumidores da região norte. Bom, antes de apresentar os resultados, vamos falar um pouquinho das características da área de concessão da Energisa Acre. Ela atua no estado do Acre, que tem uma população estimada de 900 mil pessoas. São, ao todo, 277 mil unidades consumidoras, sendo que dessas, 225 mil unidades residenciais, que possuem 63 mil residenciais de baixa renda, 22 mil comerciais e industriais, 27 mil unidades rurais e 3,8 mil de outros tipos. Um mercado total de 1,1 gigawatt-hora ano, com 96% dos seus consumidores cativos, uma receita anual de R$ 535 milhões. Bom, falando sobre o resultado da revisão tarifária extraordinária de 2020 da Energisa Acre, temos um efeito médio para o consumidor de 2,95%, que é resultado principalmente da redução dos encargos setoriais em 4,40%, do aumento de 2,45% dos custos de transmissão e da redução de 0,58% dos custos de aquisição de energia, que somados a receitas irrecuperáveis, forma a parcela A, que nesse processo está reduzindo em 2,52%. Já a parcela B, que é o efetivo objeto da revisão tarifária, está aumentando 11,17%. Outros componentes importantes são os componentes financeiros, que estão reduzindo 1,25%. E a retirada dos componentes financeiros do ano anterior estão reduzindo a tarifa em 4,45%. Contudo, os efeitos para os consumidores dos diversos níveis de tensão não são os mesmos, porque os custos impactam de forma diferente cada tipo de consumidor. Assim, temos que os consumidores do grupo A terão um efeito de 3,42%, enquanto os consumidores do grupo B sentirão um efeito tarifário de 2,86% em média. Bom, falando um pouquinho sobre os encargos setoriais, esses estão reduzindo a tarifa em 4,40%. Resultado principalmente da redução da CDE a uso de que em 4,28%. Aqui já estamos considerando os valores propostos na consulta pública 72 de 2020, os quais considera o resultado da MP 998 de 2020. A alteração proposta pela MP é responsável, nesse caso, por uma redução em média de 6,88% na tarifa do consumidor da Energisa Acre. Já os custos de transmissão de energia estão impactando na tarifa em 2,77%. Esses são resultado principalmente das alterações na rede básica de fronteira e rede básica, trazidas pela Resolução 2726 de 2020. Que, por sua vez, foi impactada pelas cassações de liminares contra a portaria 120 do MME,
pelo processamento das revisões tarifárias da transmissão e pelos custos das novas instalações de transmissão. Bom, falando um pouquinho sobre os custos de energia, esses impactaram a tarifa em menos 0,58%, principalmente em razão das reduções dos contratos bilaterais, que, por serem contratos referentes ao sistema isolado, são remunerados por meio da CR médio, que foram, por sua vez, tiveram sua forma de cálculo alteradas pela MP 998 de 2020, o que provocou uma redução na tarifa de 1,62%. Agora, falando sobre a parcela B, o contrato de concessão traz que os custos operacionais têm que ser atualizados seguindo a regra de reajuste, ou seja, pelo índice de inflação, que aqui no caso é o IPCA, menos o fator X. Assim, nós calculamos um percentual do custo operacional sobre a parcela B para podermos conseguir o valor do custo operacional em 2019, e que resultou aqui num valor de 158 milhões de reais. Atualizando pelo IPCA, que do período de referência foi de 3,97%, e pelo fator X, que nesse caso se resume apenas ao fator Q, já que o PDE e o T, conforme determina o contrato de concessão, são zero, temos um valor de custo operacional para 2020 de 164 milhões de reais, um impacto na revisão de 1,11%. Bom, em relação à remuneração de capital, essa sofreu principalmente o efeito da variação da base de remuneração líquida, que não era atualizada desde 2013, a qual variou nesse processo 68,3%. É importante destacar que a MP 998 estabeleceu que as sobras físicas seriam remuneradas por meio da RGR. Essa determinação trouxe aqui uma redução de 0,77% nesse processo tarifário. Assim, a remuneração de capital impactou essa revisão em 6,12%. Já a cota de reintegração regulatória, que se baseia na base bruta, teve um efeito de aumentou 42%. Especialmente por conta do aumento da base bruta de 41,8%. Já a MP 998 ajudou a reduzir o impacto tarifário dessa base em 0,32%. Assim, temos um impacto na revisão total de 1,90%. Já as anuidades, elas sofreram o efeito dos ativos imobilizados em 14,9%, mas especialmente em relação à alteração dos parâmetros regulatórios em relação ao terceiro ciclo, que aumentaram as anuidades em 39%. Com isso, nós tivemos um impacto na revisão de 1,46%. Em relação aos componentes financeiros, temos uma redução de 1,25%. Dentre eles, destacam-se a conta Covid, a reversão de 100% do empréstimo feito à Energisa Acre está reduzindo a tarifa aqui em 12,48%. E destaca-se também a sobrecontação e a exposição ou exposição involuntária, que nesse caso está considerando a exposição, a sobrecontratação ou exposição involuntária dos anos de 2016 e 2017. Com isso, esse componente financeiro está impactando a tarifa em 6,77%. É importante destacar os efeitos da medida provisória nesse processo tarifário, que em conjunto às alterações feitas no cálculo da CR médio, às alterações feitas na CDE a uso e a consideração das sobras físicas por meio de um empréstimo da RGR, ajudou a reduzir a tarifa em 7,97% nesse processo tarifário. Comparando o resultado final com o que foi proposto na consulta pública 055 de 2020, verifica-se que as principais diferenças estão na parcela B, que reduziu de 12,81% para 11,17%, em razão das alterações
na base de remuneração por conta da fiscalização. E no componente financeiro, que aumentou de menos 2,18% para menos 1,25%, em razão da consideração nessa etapa final da sobrecontratação involuntária dos anos de 2016 e 2017. Com isso, o efeito médio que havia sido proposto na CP055 de 4,87% reduziu para 2,95%. Assim, temos que o consumidor da Energisa Acre residencial convencional irá pagar uma tarifa de R$ 581,00 por megawatt-hora. Verifica-se que essa tarifa, se compararmos a evolução do IGPM e do IPCA nos últimos 10 anos, verifica-se que ela está abaixo da evolução dos índices inflacionários. Bom, comparando as tarifas da Energisa Acre com outras distribuidoras do Brasil, verifica-se que a variação de R$ 569,00 para R$ 581,00 o megawatt-hora levou a Energisa Acre da 27ª posição do ranking para a 21ª posição. A tarifa variou 2,12%. Por fim, vamos falar da composição das tarifas. Nesse processo tarifário, o principal custo da tarifa são os custos de distribuição, em 49,5%. Seguido dos custos de energia, em 36,7%, dos encargos setoriais, em 8%, e dos custos de transmissão, de 4,7%. Bom, mas sem tributos. Se formos considerarmos os tributos, temos que esses representam 27,3% da tarifa, ficando atrás apenas dos custos de distribuição. Enfim, convido a todos para conhecer mais sobre a metodologia de cálculo tarifária, que consta dos procedimentos de regulação tarifária, os quais estão na página da ANEEL, que está em tela. Lá você encontra todos os procedimentos que baseiam o cálculo tarifário aqui exposto hoje. Muito obrigada a todos. Tenham um ótimo dia. Bem, senhores diretores, eu inicialmente gostaria de agradecer ao Zilmar e à Cecília pelo detalhamento do processo tarifário do Acre, que elas acabaram de concluir. Fazer alguns comentários aqui bem rápidos a respeito da proposta de voto que trazemos para a deliberação. Inicialmente, voltar a questão do que foi voltar às diversas iniciativas, às diversas ações já tomadas pela empresa para retomar a prestação de serviço no Estado. O doutor Efraim conhece bem o Acre, porque quando esteve na Eletrobras acumulava as funções de diretor tanto do Acre como de Rondônia, conhece as dificuldades extremas da prestação de serviço lá naquela região. E de tudo que foi colocado pelo presidente da companhia, o que nós podemos afirmar é que estamos no caminho correto. A prestação de serviço tem sido retomada, a inclusão, que é um fator bastante relevante da energia elétrica, uma externalidade bastante relevante, ela está de fato acontecendo. Diversos consumidores que antes não tinham energia elétrica já estão sendo interligados no sistema da distribuidora, seja pelo PLPT, seja também pelo Luz na Amazônia, como já foi destacado. Ações de cidadania, como, por exemplo, a ampliação dos consumidores de baixa renda, que antes, como foi afirmado pelo Dr. José Adriano, tinha um total apenas de 31 mil consumidores. Hoje esse número ele já é de 63 mil consumidores, ou seja, são consumidores que estão tendo acesso ao subsídio da tarifa social de baixa renda, o que é gratificante, porque é a efetivação de uma política pública.
Destacar também a melhoria acentuada da melhoria do serviço. Percebe-se aqui uma queda no DEC, que é a duração equivalente de interrupção, de mais de quase 30%. Isso é muito relevante. E, por fim, fazer aqui a comparação é inevitável. Tivemos ainda há pouco um processo tarifário de Rondônia, que houve uma redução expressiva nas tarifas dos consumidores, e aqui no Acre nós temos uma pequena elevação na tarifa. E por que isso aconteceu? Temos que lembrar que cada concessão tem as suas particularidades. Particularidades associadas à própria dívida das empresas, à quantidade de consumidores que cada uma dessas distribuidoras possui, a densidade de atendimento desses consumidores, ou seja, uma rede que você faz no estado de Rondônia, ela agrega mais consumidores do que no Acre, que é um estado menos densamente povoado, e além de algumas questões estruturais que cada uma das empresas possui. Eu pedi rapidamente para a minha assessoria levantar essas informações. Então, por exemplo, no processo do Acre, enquanto nós tivemos uma retirada de menos 4% dos componentes financeiros, em Rondônia foi menos 11%. Então, veja que uma parcela expressiva do reajuste tarifário anterior é reduzida desse processo tarifário. Então, só na partida, nós já temos 7% de diferença entre esses dois processos. Um outro aspecto também se refere à sobrecontratação de energia. Ou seja, o Acre ele possui mais energia contratada do que efetivamente utiliza. Então, nós temos aqui no Acre uma sobrecontratação de mais 6,77%, enquanto em Rondônia nós temos uma sobrecontratação menor, eu diria até uma subcontratação em menos 3,8%. Essas diferenças também já casem aí na partida também mais 8%. Então, quando você soma 8% dessa diferença da sobrecontratação com mais 7% da retirada de componentes financeiros, temos já estruturalmente 15% de diferença entre os dois processos tarifários. Apenas para destacar que não dá para fazer uma comparação imediata. Com relação aos dois itens que compõem a tarifa, que é a parcela A e parcela B, no processo do Acre, nós temos, graças à conta Covid, graças também aos efeitos da medida provisória 998, uma redução de menos 2,52% da parcela A. Entretanto, a parcela B, que é o que de fato está sendo objeto da revisão, ela está aumentando 11,17%. Exatamente os efeitos da inclusão desses ativos na base da distribuidora. Feito esses comentários, eu gostaria aqui também de destacar o trabalho abnegado, o trabalho de extremo comprometimento das áreas de fiscalização da ANEEL, que ainda que no momento atual de pandemia, onde os técnicos, por questões de limitação de deslocamento, não puderam fazer a fiscalização in loco na empresa, mas conseguiram, por meio das ferramentas computacionais que desenvolvemos aqui, fazer a fiscalização dos ativos da empresa. Então, percebam que essa dedicação, esse comprometimento e esse zelo com a coisa pública permitiu que saíssemos de um processo tarifário inicialmente previsto de efeito médio de 4,87 para 2,95. Então, temos mais de 2 pontos percentuais que foram reduzidos graças ao trabalho das equipes de fiscalização econômico-financeira, graças ao trabalho da fiscalização dos serviços de eletricidade e graças também ao trabalho diligente, comprometido e zeloso da área de tarifas, da SGT. Então, eu gostaria aqui, senhores diretores, de render todos os meus cumprimentos ao trabalho de abnegado desses servidores. O voto, ele encontra-se detalhado, onde toda a motivação do processo tarifário se apresenta
para futura consulta. E feito esses esclarecimentos, senhores diretores, e também as devidas referências ao trabalho da Energisa no Acre e também ao trabalho das áreas técnicas da agência, eu me permito passar para a leitura do dispositivo. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.007050 de 2019, voto por aprovar o resultado da revisão tarifária extraordinária da Energisa Acre Distribuidora de Energia na forma da resolução homologatória anexa, a fim de, primeiro, homologar o resultado da revisão tarifária extraordinária da Energisa Acre, a vigorar a partir de 13 de dezembro de 2020, que conduzirá ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores da distribuidora de 2,95, sendo de 3,42 para os consumidores conectados em alta tensão e 2,86 para os consumidores conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição TUSD e as de energia elétrica, TE, aplicáveis aos consumidores e aos usuários da Energisa Acre. Aprovar os novos postos tarifários, ponta, intermediário e fora ponta, definidos para a Energisa Acre. Estabelecer que os valores decorrentes da indenização de que trata a portaria MME 438 de 2020 deverão ser considerados como obrigações especiais, nos termos do Manual de Contabilidade do Setor Elétrico, aprovado pela Resolução Normativa 605, de 11 de março de 2014. Aprovar os valores mensais de recursos da Conta de Desenvolvimento Energético, CDE, a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a Energisa Acre, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Senhores diretores, este é o voto. Em discussão. Diretor André, aqui eu acho que é importante essa observação que o diretor Sandoval fez em relação à comparação com o impacto, né, que teve em Rondônia e aqui, que é aqui com um leve aumento, né, da tarifa. Mas é importante fazer aqui referência que os efeitos da medida provisória 998 e da PL 232, eles são exatamente os mesmos aqui, né? Porque há uma redução, o impacto seria maior se não fosse a existência, né, o advento do PL 232 e a medida provisória 998. Então, perfeito. Só para pontuar, doutor Elvio, aproximadamente 8% o efeito isolado da medida provisória, 7,97%. Pois é, isso aí é extremamente relevante. Quer dizer, então, aqui fica demonstrado que o efeito tanto do PL, liderado pelo senador Marcos Rogério, quanto a medida provisória 998, que, aliás, está está na pauta da Câmara hoje, liderado pelo ministro Bento, foram extremamente relevantes e importantes para que o efeito, né, de aumento seja muito reduzido no estado do Acre. Então, aqui eu quero ratificar as mesmas observações que fiz no caso da revisão extraordinária no estado de Rondônia. Senhores diretores, primeiro, parabenizar o doutor Sandoval pela abertura do voto. Aqui, novamente, a gente, conforme fala o doutor Elvio já, aqui a gente vê os efeitos da medida provisória 998 também operando aí numa modelagem, se isolado, trazendo efeito na ordem de 8%, o que cada vez mais corrobora com aquilo que a gente já vem afirmando nesse colegiado. Medidas estruturantes, medidas tecnicamente bem pensadas e soluções legislativas adequadas, elas possuem sim o condão de trazer aquilo que a gente sempre prega na nossa casa, que é a estruturação de uma modicidade tarifária justa para o consumidor, né, justa para o equilíbrio do setor elétrico. E aqui, doutor André, doutor Sandoval, eu queria lembrar um detalhe.
nós não estamos mexendo na estrutura de remuneração da distribuidora. Nós estamos trabalhando naquilo que, logo lá no início, quando a gente montou a pauta de desoneração tarifária, seria um dos nossos maiores e grandes desafios, alterar pontos legislativos. Né? E na medida provisória 998, e aqui devemos, com certeza, louvar o governo federal, pois a medida provisória endereça situações, doutor Elvio, que não foram todos os governos que tiveram coragem de avançar, e aqui eu cito o caso da retirada dos subsídios às fontes incentivadas, que imprimirá para o setor elétrico brasileiro, sobretudo para os consumidores, uma redução nas tarifas por meio de redução da CDE. Então, a gente precisa aqui dar de César o que é de César, e nesse caso a gente merece, a gente deve, né, citar aqui a coragem do ministro Bento Albuquerque, a coragem do presidente Jair Bolsonaro de editar essa medida provisória 998, que boa parte dela já vem se operando aqui, tanto no resultado de Rondônia como no resultado do Acre. Né? E também se operou no estado de Roraima, doutora Elisa, lá, salvo engano, só a questão do ACR médio no, em Roraima estava dando próximo de 13%. Né? Era o que mais, devido ao sistema lá ser 100% isolado. Então, é um ponto que a gente tem que sempre trazer, a gente costuma, é do brasileiro, a gente está sempre reclamando, né, dos que estão de plantão nas cadeiras, mas a gente também precisa reconhecer, e agora aqui não só como diretor da Agência Nacional de Energia Elétrica, agora como um brasileiro. Isso é uma medida de justiça e a gente deve, com certeza, louvá-la. Né? A gente, assim como eu falei, aqui nós temos alguns diretores que já figuraram nesses estados. A gente vê aqui uma medida legislativa promovida pelo Senado Federal através do presidente da Comissão de Infraestrutura, que acabou por beneficiar aí, de certa forma, não só o Brasil, mas toda a região norte, o que se complementa com os outros artigos que o Ministério de Minas e Energia lançou também na 998. Então, só parabenizar, eu acredito que essa medida 998, que hoje nós chamamos de medida do consumidor, doutor Sandoval, foi tudo aquilo que nós sonhamos quando nós assumimos a cadeira neste colegiado, né? Na fala do doutor André, na época o doutor Rodrigo Limpe ainda estava aqui conosco, né, mas muito bem substituído aqui pelo nosso diretor Elvio, e que agora a gente tem as duas pontas, viu, doutor Elvio? Então, diria no jargão popular que a gente está com a faca e o queijo na mão para fazer as coisas acontecerem. Então, só parabenizar o doutor Sandoval pela lavratura do voto e dizer que o Acre hoje recebe, naturalmente, uma boa notícia, porque a gente está falando em algo em torno de 2,95%. Né? Por mais que seja positivo, nós estamos aí falando em índices abaixo de todos os índices inflacionários que medem aí a relação de consumo, os índices que a gente pode dizer, os índices consumeristas. Então, o Acre aqui está, de certa forma, muito beneficiado no tocante à medida provisória 998. Também parabenizo o relator pelo voto que acabou de proferir e me associo aqui à fala do diretor Elvio, quando coloca que dois mecanismos se fez muito importante para que alcançássemos esse resultado. Aqui nós estamos, o diretor Sandoval apresentou uma proposta de reajuste médio a ser percebido pelos consumidores do Acre de 2,95%. O alta tensão de 3,42% e o baixa tensão de 2,86%. Eu vou me permitir até fazer uma explicação para que não haja entendimentos equivocados. Que o grupo tarifário tem várias classes, então a gente apresenta aqui o alta tensão e o baixa tensão. Então, dentro do baixa tensão, nós temos o residencial, o rural, demais classes e iluminação pública. Então, quando falamos baixa tensão, aqui é uma média dessas quatro classes. Então, para o Acre, está sendo proposto uma elevação de tarifa na baixa tensão de 2,86%. Só que para o consumidor residencial, o residencial no Acre, a elevação é de 2,50%.
Então, quando entra o rural, demais classes de administração pública, a média vai a 2,86. Mas para aquele que paga a sua tarifa, o residencial, como chamamos aqui a agência, a Dona Maria, né, o aumento é de 2,50%. E olhe que nós estamos falando num aumento de 2,5% quando tivemos uma conta Covid, que foi estruturada, que beneficiou o Brasil inteiro, e que só no Acre, de acordo com o voto do relator, está promovendo uma desoneração de tarifa, está promovendo um amortecimento de 12,48%. Então, a conta Covid entra reduzindo 12,48%. E nós temos a MP 998, que também entra reduzindo tarifa. Só a questão da mudança de critério de rateio de CDE, de geoelétrico para geográfico, é praticamente uma redução de 7%. Então, operando-se aí conta Covid e a MP 998, nós estamos falando de 22% de amortecimento de tarifa. Imagine se não tivesse esses dois mecanismos. Um construído aqui na regulação em parceria com o Ministério de Minas e Energia, com o ministro Bento Albuquerque, que foi a conta Covid, e o outro, MP 998, um processo maior, mais denso, de construção com a ANEEL, com o Ministério, com o Senado Federal. Então, na ANEEL, com o ministro Bento e com o presidente da Comissão de Infraestrutura. Imagine se não tivesse esses dois mecanismos. Nós estaríamos falando, tratando de tarifas aqui no Acre acima de 20%. É só parabenizar esse grande trabalho que foi feito, essa sensibilidade de todos, como o nosso ministro Bento gosta de dizer, o protagonista aqui é o resultado, então o protagonista é o consumidor do Acre, que consegue um resultado muito justo na deliberação desse processo, em que se observa regra, em que se observa decreto, que se observa lei, que se observa os dispositivos do contrato de concessão. E aqui, doutor Efraim, se observa a aritmética, que é a lei aqui nessa casa. Seriam esses os pontos. O diretor Sandoval explicou muito bem como acabamos de julgar o processo de Rondônia, né? Então fica a dúvida por que um foi de um jeito, o outro foi do outro, mas acho que tá muito bem explicado. Aqui, apesar de a gente estar usando um financeiro negativo maior em função da MP 998 da conta Covid, mas nós temos aqui os efeitos da negativo da menor retirada de financeiro, da CVA Energia e de um financeiro maior da sobrecontratação. Afinal de contas, a Eletroacre foi a distribuidora mais impactada pelo cálculo definitivo da sobrecontratação. Então, ao se operar todos os instrumentos, é que conduz a esse resultado. Mas o que, então, em votação? Eu acompanho o voto do relator. Também voto com o relator. Eu também voto com o relator, senhores diretores. Eu também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu homologar o resultado da revisão tarifária extraordinária da Energisa Acre a vigorar a partir de 13 de dezembro de 2020, que conduz a um efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 2,95, sendo 3,42 para consumidores de alta tensão, 2,86 para os consumidores de baixa tensão, e dentro da baixa tensão está o consumidor residencial, em que o efeito médio é 2,5%. E os demais itens, conforme o dispositivo de voto do relator. Próximo processo. Item 5, processo 48.500.00.01.51.2020.13. Resultado da consulta pública número 1 de 2020, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de alteração dos prazos previstos pelo artigo 5º da Resolução Normativa nº 800, de 2017, e pelo artigo 53.10 da Resolução Normativa nº 414, de 2010. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. Bom dia a todos. A Resolução Normativa 800, de 19 de dezembro de 2017, regulamentou as disposições da CDE previstas no Decreto 9.022, de 2017, e inseriu na Resolução 414, de 9 de setembro de 2010, dentre outros pontos, o procedimento a ser seguido pelas distribuidoras para o recadastramento das unidades consumidoras que recebem benefícios tarifários, seja da classe rural e esgoto e saneamento,
bem como das atividades de irrigação e aquicultura. A referida resolução estabeleceu ainda que o início da revisão cadastral se daria em 2019, com a distribuidora promovendo o recadastramento de no mínimo um terço das unidades consumidoras, sendo mais um terço em 2020, e as revisões de mais em 2021. Em 16 de abril de 2019, por meio do ofício número 14, as distribuidoras foram orientadas sobre os procedimentos a serem adotados na revisão cadastral. Por meio do ofício 157, em 16 de maio de 2019, a CNA pleiteou medida cautelar para que, no primeiro processo de revisão cadastral, fosse aceito para fins de manutenção de subsídios apenas o protocolo de solicitação da outorga e licenciamento ambiental junto aos órgãos ambientais. Em 14 de junho de 2019, foram realizadas reuniões na ANEEL com os representantes das distribuidoras da ABRAD, da Abrademp, da FAEG, da CNA e sindicatos rurais para discutir o recadastramento dos consumidores. Em uma dessas reuniões realizadas pela SRD, com participação da Enel, da CNA e do Sindicato Rural de Paraúna, Goiás, foi novamente solicitado que o protocolo fosse aceito como documento comprobatório em razão da demora dos órgãos ambientais em emitir o licenciamento ambiental e a outorga do uso de recursos hídricos para atividade de irrigação. Em razão do elevado número de questionamentos recebidos ao longo de 2019, em 4 de setembro de 2019, por meio do ofício número 15, a ANEEL divulgou o documento com as principais perguntas e respostas sobre a revisão cadastral. Em 5 de novembro de 2019, a Cooperativa Agropecuária Mista Regional de Irecê solicitou a prorrogação do prazo para exigibilidade do licenciamento ambiental e da outorga do direito de uso dos recursos hídricos. Em 19 de novembro de 2019, por meio do ofício circular número 15, o FAQ da revisão cadastral foi atualizado. Em 21 de novembro de 2019, por meio da correspondência 35.350A, a CEMIG questionou a ANEEL sobre a prorrogação do prazo para a realização da revisão cadastral. Em 10 de dezembro de 2019, por meio da correspondência 129, a IDP solicitou a prorrogação do prazo para a realização da revisão cadastral. Em 20 de dezembro de 2019, a reunião realizada na ANEEL, o Grupo Enel apresentou a situação da revisão cadastral realizada em 2019 e solicitou a prorrogação do prazo. Em 23 de dezembro, por meio da Carta 40, a Enel protocolou, então, pedido de prorrogação de prazo adicional de um ano para recadastramento dos consumidores notificados e que ainda não puderam comparecer para efetuar a sua revisão cadastral. Em 7 de janeiro de 2020, foi realizada a reunião na ANEEL com os representantes da ABRAD. Na mesma data, a ABRAD protocolou petição para requerer cautelarmente a suspensão do artigo 5º da Resolução 800. Em 9 de janeiro de 2020, o processo foi distribuído por sorteio à minha relatoria. Haja vista a necessidade de uma percepção técnica sobre o caso, minha assessoria, em 10 de janeiro de 2020, encaminhou à SRD o memorando número 4, por meio do qual solicitou manifestação da referida área técnica. A SRD, em 13 de janeiro de 2020, emitiu a nota técnica número 1, por meio da qual recomendou suspender a aplicação do artigo 5º da Resolução 800, bem como instaurar consulta pública para discussão do mérito com a sociedade. Em 14 de janeiro de 2020, no âmbito da primeira reunião pública extraordinária, a diretoria colegiada da ANEEL decidiu, conforme o despacho número 92 de 2020, conhecer do pedido de medida cautelar interposto pela ABRAD e dar-lhe provimento para suspensão de aplicação do artigo 5º da Resolução Normativa 800 de 2017, estabelecer que os consumidores que perderam desconto tarifário em razão da inexequibilidade do prazo regulatório para a revisão cadastral ainda possuem seu direito aos benefícios, portanto, têm direito a refaturamento, e estabelecer que os consumidores que já foram devidamente notificados pelas distribuidoras no âmbito da revisão cadastral e que, por meio de visita técnica, comprovadamente não se enquadrem nos critérios legais, devem permanecer sem direito aos benefícios tarifários, não tendo dessa forma expectativa de refaturamento. E, por fim, instaurar a consulta pública
com duração de 60 dias, de 16 de janeiro de 2020 a 16 de março de 2020, por meio da qual os agentes setoriais poderão encaminhar contribuições a respeito da proposta de alteração dos prazos previstos pelo artigo 5º da Resolução Normativa 800. Ainda no contexto da consulta pública número 1, vale frisar que a Lei 13.979 de 2020 estabeleceu medidas para enfrentamento de emergência de saúde pública de importância internacional decorrente da Covid-19. Em 11 de março de 2020, a Organização Mundial da Saúde classificou a Covid como pandemia. A Resolução Normativa 878 de 2020 estabeleceu medidas para preservação da prestação de serviço público de distribuição de energia em decorrência da calamidade pública atinente à pandemia de Covid. E, por fim, insta destacar que durante a consulta pública número 1 foram recebidas 366 contribuições de 81 participantes. A SRD, por meio da nota técnica 62 de 2 de dezembro de 2020, apresentou a análise das contribuições recebidas e encaminhou o processo para a deliberação da diretoria. É o relatório. Procuradoria. Sem manifestação da Procuradoria, senhor diretor-geral. Então, retomamos a palavra à relatora. Bom, trata-se do resultado da consulta pública número 1 de 2020, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de alteração dos prazos previstos pelo artigo 5º da Resolução Normativa 800 e pelo artigo 53X da Resolução Normativa 414. Eu solicitei uma apresentação técnica que será realizada pela SRD. Gostaria de cumprimentar a todos. Meu nome é Daniel José Juste Bego, sou especialista em regulação na SRD e vou apresentar agora as contribuições recebidas na consulta pública 1 de 2020 e os principais resultados da análise. Importante compreender o cenário pré-cautelar. Estávamos no primeiro ciclo de revisão cadastral, conforme artigo 5º da Resolução 800/2017, no ano de 2019, realizando, então, a revisão cadastral de 1,6 milhões de unidades consumidoras, tendo como fundamento legal o Decreto 9.022/2017, que aborda a questão da fiscalização e divulgação dos beneficiários, o Decreto 79891/2013, que trata da fiscalização e regulação dos procedimentos, ajustes e penalidades, e também tendo como pano de fundo o Acórdão 1215 do TCU. Importante ainda compreender que a medida cautelar, conforme despacho 92/2020, ela não só suspendeu a aplicação do artigo 5º da Resolução 800, mas ela estabeleceu o direito de refaturamento para quem tinha perdido o benefício em função do prazo, mas manteve a perda do benefício pelo não enquadramento após notificação e comprovado por visita técnica e a instauração da consulta pública com duração de 60 dias. Na consulta pública 1/2020, foram recebidas 366 contribuições de 81 participantes e, conforme a análise da nota técnica 62, mais de 64% foram aceitas ou parcialmente aceitas. Importante destacar que houve uma grande polarização das contribuições recebidas. De um lado, produtores, conselhos e distribuidoras, alegando a necessidade de maior esclarecimento aos consumidores do processo de revisão cadastral, a necessidade de revisão dos critérios de concessão dos benefícios, que seja desobrigada a vistoria em todas as unidades consumidoras, pedindo aumento do prazo para regularização da documentação, que o produtor não deve ser penalizado pela demora na obtenção de licença e da outorga, outras contribuições para exclusão da necessidade de apresentação de licença de outorga, para aceite do protocolo e também para aceitação de outorga ou licença em nome de terceiros, algo que já é previsto no regulamento. De outro lado, associações e outros conselhos de consumidores
pedindo da ANEEL zelo pelo uso dos recursos dos consumidores arrecadados na CDE, para que seja retirado o subsídio de algo que pode ser ilegal, para que seja retirado o subsídio de unidade consumidora sem documentação, para correção dos problemas que o TCU identificou, alegando que pode estar havendo anuência da ANEEL ou das distribuidoras para crimes ambientais, também para reparação dos custos incorridos com benefício indevido, contribuições no sentido que as distribuidoras não teriam interesse em realizar a revisão cadastral, pois ganhariam um certo bônus por não recadastrarem, e também pedindo o estabelecimento de penalidades para as distribuidoras de forma proporcional ao número de casos irregulares. Foram ainda recebidas contribuições mais gerais, né? Então, vou destacar as principais. Para manutenção da meta anual de recadastramento, não deixando essa estipulação a cargo da distribuidora, para se restringir a revisão cadastral aos irrigantes e aquicultores, em função da perda gradativa do desconto feita pelo decreto 9642/2018 aos consumidores da classe rural e de água, esgoto e saneamento, para que se priorizem as unidades consumidoras cuja razão social indique atividades não elegíveis para os benefícios, e também para a priorização dos consumidores de alta tensão nesse processo de atualização cadastral. Então, passo agora a apresentar a proposta de novo cronograma da revisão cadastral, considerando as contribuições recebidas na CP1-2020, o decreto 9642-2018 e as medidas adotadas de combate à pandemia pela resolução 878 de 2020. Então, a proposta é o reinício da revisão cadastral no ano de 2021, contemplando as atividades das classes rural, água, esgoto, saneamento, irrigante e aquicultor, e nesse primeiro ano, contemplando grupo A e, no grupo B, apenas as unidades consumidoras com razão social ou código de KNAE que indique atividades não elegíveis para os benefícios. A visita técnica do grupo A seria obrigatória e, no grupo B, a revisão cadastral, preferencialmente por meio documental, com a visita técnica somente quando estritamente necessário. O acompanhamento seria feito por meio do envio de um relatório pela distribuidora, demonstrando aquilo que foi feito no primeiro ano, sob pena de suspensão do reembolso dos benefícios tarifários. A partir de 2022, seriam feitas a revisão cadastral das unidades consumidoras do grupo B, mas apenas das classes e atividades de irrigação e aquicultor, as unidades com maior consumo, e em 2023 a revisão cadastral estaria restrita ao grupo B, também da atividade de irrigação e aquicultura. A partir de 2024 se iniciaria então o ciclo periódico de revisão cadastral. Em relação a um ponto que foi bastante discutido na CP1, que é a apresentação da licença e da outorga para as atividades de irrigação e aquicultura, a proposta se fundamenta na Lei 13.784/2019, que estabelece a Declaração de Direitos de Liberdade Econômica, principalmente nos princípios da boa-fé e na definição de que a autodeclaração é requerimento suficiente até que seja apresentada a prova em contrário. Então, a proposta prevê que no primeiro ciclo de revisão cadastral seja aceita a autodeclaração, conforme modelo ANEEL, que está anexo à minuta, e no segundo ciclo de revisão, com a apresentação da licença da outorga ou eventual dispensa, existe a manutenção do benefício. Caso não tenha ocorrido a regularização, implicará na perda do benefício e devolução daquilo que recebeu de desconto desde a última revisão cadastral, e, caso necessário, a ANEEL pode prorrogar a validade dessa autodeclaração de forma semelhante ao que foi feito no passado para as famílias de baixa renda. Finalmente, vou apresentar um resumo da proposta de fechamento da consulta pública 1 de 2020,
em 2019, manutenção do tratamento dado pelo despacho 92-2020. O ano de 2020, que é o ano da resolução 878-2020, e despacho 92-2020, então, mantendo aí a suspensão e a medida cautelar. Nos anos 2021 a 2023, o reinício do primeiro ciclo de revisão cadastral, com novo cronograma e aceite da autodeclaração nos casos de licença e outorga, e 2024, o início dos ciclos periódicos. Queria agradecer a atenção e desejar bom trabalho a todos. Agradeço a apresentação técnica realizada pela SRD. Foi o primeiro processo de revisão cadastral dos benefícios tarifários da classe rural e água, esgoto, saneamento e das atividades de irrigação e aquicultura ocorreria nos anos de 2019 a 2021, conforme o artigo 5º da Resolução Normativa 800. A suspensão desse processo pelo despacho 2 de 2020, embora tenha se realizado por outros motivos, acabou por se tornar oportuna e necessária, considerando a necessidade do enfrentamento da pandemia de Covid-19 em 2020. Assim, a Resolução 878, alterada pela 891, estabeleceu uma série de medidas para preservação de prestação do serviço público de distribuição de energia elétrica e teve sua vigência prorrogada até 31 de dezembro de 2020. Ou seja, somente a partir do dia 1º de janeiro de 2021 é que se espera ocorrer a regularização completa dos serviços prestados pela distribuidora, o que ensejaria a possibilidade do reinício de revisão cadastral. Com a extinção dos benefícios tarifários da classe rural e da subclasse água, esgoto e saneamento em 2023, promovida pelo Decreto 9.642, entendo que não é razoável nem exequível a realização em dois anos, 2021 e 2022, da revisão cadastral de todos os beneficiários dessa classe. Por essa razão, eu proponho que seja adotado um novo cronograma de 2021 a 2023, no âmbito do qual serão alvos da revisão cadastral as unidades consumidoras de maior carga, as que tenham razão social ou CNAE e que indique atividades não elegíveis para o benefício tarifário, além das atividades de irrigação e de aquicultura. A proposta que eu trago aqui contempla ainda a aceitação no primeiro ciclo de revisão cadastral de autodeclaração do consumidor que exerce atividades de irrigação e aquicultura, por meio da qual expõe que atende à legislação relacionada à obtenção do licenciamento ambiental e da outorga do direito de uso de recursos hídricos. Caso ocorra a perda do benefício tarifário na revisão subsequente, em razão da não apresentação da documentação ou por não aprovação dos pedidos de obtenção das licenças e outorgas junto aos órgãos competentes, deverá ser realizado o cancelamento do benefício e a devolução dos valores recebidos indevidamente no período. E suposto, eu voto por aprovar a resolução normativa para alterar o artigo 5º da resolução 800 e os dispositivos da resolução 414. Propõem ainda que haja o reinício do procedimento de revisão cadastral das unidades consumidoras das classes rural, incluindo as atividades de irrigação e aquicultura e de água, esgoto e saneamento, a partir de 2021, consideradas as novas disposições para sua realização. Diante do exposto que consta o processo 48.500.00151-2020, voto por aprovar, conforme minuta anexa, a emissão de resolução normativa que altera o artigo 5º da Resolução Normativa 800 e dispositivo da Resolução Normativa 414 para promover o reinício do procedimento de revisão cadastral das unidades consumidoras das classes rural, incluindo as atividades de irrigação e aquicultura e de água, esgoto e saneamento a partir de 2021, consideradas as novas disposições para sua realização. É o voto. Em discussão. Bom, isso é um ajuste importante que se faz no regulamento.
E eu fiquei com dúvida só no seguinte ponto, doutora Elisa. Acho que era só ligar aqui a situação temporal. É o penúltimo slide da apresentação que o Daniel fez. Ele colocou que a proposta, no primeiro ciclo de revisão cadastral, vale a autodeclaração da ANEEL, conforme está no seu voto. No segundo ciclo, então, apresenta-se a licença, a outorga ou a dispensa, né? E só no terceiro ciclo, então, que haveria os desligamentos. É só qualificar isso no tempo. O primeiro ciclo cadastral é quando que ocorre? Então, o cronograma de revisão ele vai ser de 2021 a 2023. Então, de 2021 a 2023, vale a autodeclaração? Vai ter a revisão do recadastramento, né? Perfeito. Então, vale a autodeclaração. O benefício rural, água, esgoto, ele acaba em 2023. E o do irrigante, agricultor, tem início a um novo ciclo lá em 2024. Perfeito. Então, esse segundo ciclo começa em 2024, quando vai ser exigível a licença, ou outorga ou a dispensa. Mas até 2023, isso. Então, vale a autodeclaração. Vou ficar isso bem claro para que todos tem uma perfeita compreensão. Ok, acho que ficou muito justo, né? E dando o tempo adequado para que os produtores possam obter, né, regularizar a sua atuação, tanto da parte do consumidor, como da parte também dos órgãos licenciadores, que imagine chegando uma multidão de produtor agora para obter o licenciamento. Então, a gente escalona bem isso no tempo, tem o ano de 21, 22 e 23, praticamente 36 meses, né, para que esses ajustes possam ser feitos de maneira paulatina, poderia dizer de maneira equilibrada, né? A gente alcança o equilíbrio aqui da norma. Então, em votação. Eu acompanho o voto da relatora. Também acompanho a relatora. Eu também acompanho a proposta de voto da doutora Elisa. Também voto com a relatora e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu aprovar a emissão de resolução normativa que altera o artigo 5º da Resolução 817 e dispositivos da Resolução Normativa 414 de 2010 para promover o reinício do procedimento de revisão cadastral das unidades consumidoras das classes rural, incluindo as atividades de irrigação e de aquicultura e de água, esgoto e saneamento a partir de 21, considerando as novas disposições para sua realização. Próximo item. Item 6. Processo 48.500.0041.66.2010.71. Resultado da consulta pública número 9/2020, instituída com vista a colher subsídios e informações adicionais para a revisão da resolução normativa número 425/2011, que aprovou os critérios para a definição das instalações de geração de energia elétrica de interesse do sistema elétrico interligado e daquelas passíveis de descentralização das atividades de controle e fiscalização, sob coordenação da Superintendente de Fiscalização de Serviço de Geração, a SFG. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. A Lei 9.427, de 96, que instituiu a ANEEL, disciplina o regime das concessões de serviço público de energia elétrica e da outras providências. Ela também estabelece em seu artigo 20 a possibilidade de descentralização das atividades complementares de regulação, controle e fiscalização dos serviços e instalações de energia elétrica para os estados e para o Distrito Federal. Entretanto, o parágrafo 1º do referido artigo 20, com redação dada pelo artigo 9º da Lei 12.111 de 2009, proíbe a descentralização dos serviços e instalações de energia elétrica de geração de interesse do sistema elétrico interligado, conforme condições estabelecidas em regulamento da ANEEL, e de transmissão integrante da rede básica. Na agência, a execução de atividades descentralizadas em regime de gestão associada a serviços públicos encontra-se regulamentada por meio da Resolução Normativa 417 de 2010, que estabelece o processo e os requisitos para a celebração de convênios de cooperação com as agências reguladoras estaduais. No âmbito do processo de regulamentação de quais instalações de geração, a fiscalização e demais atividades poderiam ser descentralizadas. A Procuradoria Federal emitiu o parecer 1001, de 20 de outubro de 2010,
no qual considerou que a interpretação de geração de interesse do sistema elétrico interligado deveria se pautar na conveniência administrativa definida a quem cabe descentralizar, no caso, a ANEEL. Considerando o posicionamento da Procuradoria, a Resolução Normativa 425 de 2011 passou a estabelecer os critérios para a definição das instalações de geração de energia de interesse do sistema elétrico interligado e daqueles passíveis de descentralização das atividades de controle e fiscalização sob coordenação da SFG. Em 22 de janeiro de 2019, foi publicada a Portaria 5.564, que instituiu a Comissão de Descentralização dos Serviços de Fiscalização e Apoio à Regulamentação, com o objetivo de estabelecer a forma mais adequada de atuação da ANEEL em todo o território nacional. Em 3 de novembro de 2020, a comissão finalizou suas atividades. Em 25 de junho de 2019, foi publicada a Lei 13.848, conhecida como Lei das Agências, que ratificou a possibilidade de descentralizar algumas atividades às agências reguladoras ou órgãos de regulação estaduais, distritais e municipais, notadamente as atividades de fiscalização. Diante dos avanços no arcabouço legal e regulatório do setor elétrico brasileiro e das alterações na matriz elétrica do país, foi inserida na agenda regulatória 2020-2021 a revisão da Resolução Normativa 425, com o objetivo de aprimorar os critérios atualmente adotados para a definição de usinas passíveis da descentralização das atividades de controle e fiscalização. Em 2 de dezembro de 2019, mediante sorteio antecipado, o presente processo foi distribuído à relatoria do diretor Rodrigo Limpe Nascimento. Em 20 de fevereiro de 2020, por meio da nota técnica 14, a SRG e a SFG apresentaram proposta de revisão a ser disponibilizada em consulta pública. A proposta trazida pelas áreas técnicas considerou os critérios para identificação das instalações estratégicas do SIM definidos no submódulo 23.6 dos procedimentos de rede como referência para estabelecer a definição de instalação de geração de energia elétrica cujas atividades de controle e fiscalização são passíveis de descentralização. Dessa forma, na 7ª reunião pública ordinária, ocorrida no dia 10 de março de 2020, a diretoria da ANEEL decidiu instaurar consulta pública número 9 no período de 12 de março a 27 de abril de 2020, com vistas a colher contribuições da sociedade para o aprimoramento dos critérios para descentralização do controle e da fiscalização de instalação de geração de energia elétrica. Naquela oportunidade, foi dispensado o AIR por se tratar de alteração de normas com evidente baixo impacto, como previsto no parágrafo único do artigo 6º da norma de organização número 40 da ANEEL. Na sessão de sorteio público ordinário número 11, foi realizada em 23 de março de 2020, o processo foi a mim redistribuído. Por fim, por meio da nota técnica 133, de 4 de dezembro de 2020, a SRG e a SFG apresentaram as análises das contribuições advindas da consulta pública número 9, bem como a proposta de nova regulamentação com diretrizes e critérios para a definição das instalações de geração de energia elétrica passíveis de descentralização dessas atividades de controle e fiscalização. É o relatório. Procuradoria. Sem óbices à aprovação. Para maior detalhamento da proposta, eu solicitei uma apresentação técnica que será realizada pela SFG. Meu nome é Rodrigo, eu trabalho na SFG e vou apresentar uma proposta de critérios para definição de usinas descentralizáveis. Objetivos: fortalecer a descentralização com as agências conveniadas, viabilizar a contratação de outras agências estaduais, adequar os critérios de descentralização à lei e aos procedimentos de rede, e otimizar os recursos humanos da ANEEL. Eu destaquei o artigo 20 da Lei 9.427, que trata do tema. A execução das atividades complementares de regulação, controle e fiscalização dos serviços e instalações de energia elétrica poderá ser descentralizada pela União
para os estados e para o Distrito Federal, visando a gestão associada dos serviços públicos mediante convênio de cooperação. A descentralização abrangerá os serviços e instalações de energia elétrica prestados e situados no território da respectiva unidade federativa, exceto os de geração de interesse do sistema elétrico interligado, conforme condições estabelecidas em regulamento da ANEEL, os de transmissão integrantes da rede básica. O foco da proposta são os empreendimentos de geração. Em 2011, a ANEEL regulamentou o artigo 20 da Lei 9.427 por meio da Resolução 425. O artigo 5º indica a instalação de geração de energia elétrica para se enquadrar como passivo de descentralização das atividades de controle e fiscalização deverá atender a todos os critérios a seguir estabelecidos. Potência instalada de até 200 MW, não possuir contrato de prestação de serviços ancilares assinado com o ONS e, no caso da instalação de geração hidrelétrica, ser classificada como fio d'água. Na nossa visão atual, os critérios são de difícil gerenciamento, em especial a classificação como fio d'água. A conjuntura à época era bem diferente da conjuntura atual, tanto em potência quanto em quantidade de empreendimentos, em complexidade de termos, em tipo de fontes, e foi uma escolha discricionária da ANEEL à época. Assim, entendemos que a classificação das instalações estratégicas definidas no submódulo 23.6 do ONS é mais adequada que os critérios da Resolução 425 para classificar o empreendimento como de interesse do sistema, na medida em que é mais objetiva. O item 5.3.1 indica: são consideradas instalações estratégicas assim, as usinas classificadas em tipo 1, o 2 e o 3, conforme condições descritas a seguir. Tipo 1. Usinas com maior influência no controle das oscilações eletromecânicas sistêmicas, conforme resultados de estudo de estabilidade a pequenas perturbações, estudos este realizado com o programa PAC-DIN, descrito no submódulo 18.2. Tipo 2. Usinas com maior influência no controle do perfil de tensão de uma área geoelétrica, conforme estudos de regime permanente. Tipo 3, usinas que participam do processo de recomposição fluente do SIM, cuja indisponibilidade inviabiliza esse processo de recomposição. Consulta Pública 9 de 2020. Foram trazidas na consulta pública contribuições no sentido de não descentralizar as usinas tipo U3. Acatamos parcialmente e a redação final ficou da seguinte forma. A instalação de geração de energia elétrica, classificada como tipo 1 ou tipo 2, não é passiva de descentralização das atividades de controle e fiscalização. Para a instalação classificada como tipo 3, a descentralização das atividades não poderá abranger fiscalização relativa à recomposição fluente do SIM. A lista de usinas tipo 1, o 2 e o 3 será definida pela ONS nos termos do procedimento de rede. O enquadramento de determinada instalação de geração como passiva de descentralização não obriga a ANEEL a delegar à agência estadual conveniada as suas atividades de controle e fiscalização. Portanto, não descentralizar a fiscalização de recomposição fluente do SIM. Havíamos proposto na versão inicial da minuta de resolução que as agências estaduais poderiam elaborar procedimentos de fiscalização e realizar estudos e levantamentos. Contudo, houve contribuições no sentido de que essas atividades ficassem centralizadas na ANEEL. Acatamos parcialmente e a redação final ficou da seguinte forma. As atividades de controle e fiscalização dos serviços de geração de energia elétrica passíveis de ser descentralizadas às agências reguladoras estaduais ou distritais conveniadas estão listadas a seguir. Fiscalização de empreendimentos em fase de implantação, operação, reforma, modernização, repotenciação ou desativados. Instrução completa dos processos administrativos de fiscalização e punitivos. Apoio na elaboração de procedimentos de fiscalização e apoio na realização de estudos e levantamentos acerca de temas relacionados à geração de energia elétrica, abrangendo o parque gerador de competência daquela agência estadual. Uma outra contribuição foi no sentido de inserir na norma proibição para as agências estaduais subdelegarem as atividades. Não acatamos por entender que este ponto, embora relevante, não deve constar na presente norma, que tem como objeto a definição de critérios de centralização. Conclusão. A proposta final de novos critérios é a seguinte.
não permitir a descentralização das usinas classificadas como tipo 1 e 2, ficando as demais, inclusive as classificadas como 3, como passíveis de ter controle e fiscalização descentralizadas, com exceção da fiscalização relativa à recomposição fluente do SIM, cuja atividade deve ser realizada diretamente pela ANEEL, por ser esse o elemento central que define a usina tipo 3 como estratégica dos procedimentos de rede. Entendemos que assim o regulamento fica mais moderno, os critérios estarão aderentes com o novo arcabouço legal e a nova conjuntura do setor elétrico, e a proposta permitirá aumentar o número de usinas centralizáveis, fortalecendo os contratos com as agências estaduais já conveniadas, bem como viabilizando a contratação de novas. Obrigado. Bom, gostaria de agradecer a apresentação realizada pelo Rodrigo. Ficou muito claro, né, os pontos que a gente trouxe de mudança, né, nesse aprimoramento de norma. Então, eu não vou fazer a leitura de todo o voto, vou direto ao item 51. A Resolução Normativa 417 de 2010 regulamenta a execução de atividades descentralizadas em regime de gestão associada de serviços públicos, estabelecendo o processo e os requisitos para a celebração de convênio de cooperação com as agências reguladoras estaduais. De fato, ao longo dos anos, o processo de descentralização evoluiu na agência, com a ampliação de novos convênios de cooperação e o aumento das atividades definidas nos contratos firmados com as agências estaduais. Com o intuito de estabelecer a forma mais adequada de atuação da ANEEL em todo o território nacional, em 2019 foi criada a Comissão de Descentralização dos Serviços de Fiscalização e Apoio à Regulamentação, que foi sob coordenação do diretor Sandoval Feitosa. Com os trabalhos finalizados em novembro de 2020, as atividades da comissão permitiram pacificar os debates sobre a adoção do modelo de descentralização frente à desconcentração, reiterar a importância estratégica da descentralização para a ANEEL e coletar subsídios para revisão da Resolução Normativa 417. A respeito da revisão da Resolução Normativa 417, o processo está sob relatoria do diretor Efraim. Nesse contexto, eu sugiro que algumas das análises realizadas pela SFG no âmbito do processo sob a minha relatoria sejam endereçadas nos estudos atinentes ao aprimoramento do modelo de descentralização atualmente adotado na ANEEL. Cito dois pontos que considero relevantes. É o fortalecimento das atividades descentralizadas com as agências conveniadas e o aumento dos convênios de cooperação. Por fim, eu reforço a relevância do tema, uma vez que a descentralização das atividades complementares de regulação, controle e fiscalização amplia a atuação da agência, aumentando a eficiência, a eficácia e a efetividade das ações realizadas pela ANEEL, sem, contudo, diminuir suas responsabilidades nessas ações. Então, diante do exposto dessas manifestações das áreas técnicas, mediante as análises das contribuições advindas da consulta pública número 9, eu apresento aqui minhas conclusões sobre o tema. A ANEEL possui respaldo legal para a descentralização das atividades complementares de regulação, controle e fiscalização, tanto para os estados quanto para o Distrito Federal. Todavia, a lei ela foi explícita ao proibir a descentralização de serviços de instalação de energia elétrica de geração de interesse do sistema elétrico interligado. Dessa forma, a proposta apresentada é no sentido de alterar a atual definição de geração de interesse do sistema elétrico interligado, de modo a torná-lo mais aderente ao estabelecido nos procedimentos de rede, que considera como usinas estratégicas dos cinzas classificadas como tipo U1, U2 e U3. Nessa linha, a nova regulamentação não permite a descentralização das usinas classificadas como do tipo U1 e U2, ficando as demais, inclusive as classificadas como U3, como passíveis de ter controle e fiscalização descentralizadas, com exceção da fiscalização relativa à recomposição fluente do SIM, cuja atividade deve ser realizada diretamente pela ANEEL, por ser esse o elemento central que define a usina tipo 3 como estratégica nos procedimentos de rede. Em relação à descentralização das atividades de controle e fiscalização,
as ações das agências estaduais no que concerne os empreendimentos de geração são devidamente geridas e avaliadas pela SFG, que acompanha a qualidade e as decisões decorrentes dessas ações, de modo a tornar o processo fiscalizatório padronizado, mesmo com a descentralização. O critério proposto ele permite aumentar o número de usinas descentralizáveis, fortalecendo os contratos com as agências estaduais já conveniadas, bem como viabilizando a contratação de novas. Nesse contexto, a expansão da possibilidade de descentralização contribui com o modelo atual de fiscalização adotado pela SFG. Ou seja, a proposta não altera o modelo, ele apenas o torna mais robusto, permitindo um aumento da percepção da presença da fiscalização nos empreendimentos, na medida em que, por meio do apoio dessas agências estaduais, a ANEEL consegue realizar um número maior de ações fiscalizatórias, o que aumenta, assim, a confiabilidade das informações e do monitoramento sobre a adequada prestação de serviços de geração. Então, diante do exposto que consta o processo 48.500.004166, voto por aprovar, conforme minuta anexa, a emissão de resolução normativa, disciplinando diretrizes e critérios para definição das instalações de geração de energia elétrica passíveis de descentralização das atividades de controle e fiscalização, em substituição à resolução normativa 425, de 1º de fevereiro de 2011. É o voto. Em discussão. Diretor André, eu queria fazer aqui uma breve observação, assim, que eu acho que é extremamente importante essa alteração aí que é proposta pela SFG, e muito oportuno, inclusive, porque estamos diante aí de uma reavaliação daquilo que pode ser descentralizado. Eu acho que isso aí é muito, muito oportuno diante daquilo que temos discutido em relação à atuação das áreas de fiscalização da agência, seja na geração, seja nos serviços de transmissão e distribuição. Eu quero aqui considerar que esse trabalho de descentralização, considerando o tamanho do Brasil, né, considerando o tamanho do setor elétrico brasileiro, essa atuação de descentralização é extremamente relevante. E os convênios com as agências estaduais, ela também precisa ser tratado de uma forma bastante eficiente, como vem sendo. E a ampliação da descentralização é muito importante nesse sentido. Eu acho que a gente está consolidando, na realidade, uma atuação já de longa data que a ANEEL vem fazendo. E eu quero lembrar aqui que eu acredito até que esse trabalho proposto pela SFG, ele vem da época em que nós decidimos fazer, a ANEEL decidiu fazer, o Encontro Nacional de Fiscalização de Geração, quer dizer, o ENAFIG, que, na verdade, copiando um pouco aquilo que vinha sendo feito pela área, pela SFE. Então, isso aí é um encontro que junta aqui todas as agências que são conveniadas com a ANEEL e discute aquilo que pode ser feito. Então, acho que isso aí é o resultado de uma discussão com os estados. E eu entendo, inclusive, que hoje nós temos 12 agências estaduais que são descentralizadas, quer dizer, que são conveniadas com a ANEEL para descentralização. E eu acho que nós podemos até trabalhar para que esse número seja ampliado e que a gente consiga atingir todo o território nacional. Então, quero parabenizar a SFG pela proposta de ampliação aí no caso da geração, daquilo que pode ser descentralizado. Também, doutor Elzo, me associo às suas palavras e ao voto da relatora. Eu acho que é um importante avanço a gente, com essa instrução, ampliar o universo de empreendimentos que podem ser fiscalizados pelas nossas parcerias, né? E uma parceria importante são as agências estaduais conveniadas. É nosso desejo ter convênio com toda a federação. Acho que a diretoria já externou mais de uma vez que nós confiamos no trabalho de descentralização. A gente acha até que é a maneira da regulação chegar mais próxima dos consumidores. Agora, a gente exige que a agência reguladora do Estado também tenha sua autonomia e a sua independência similar ao que a agência federal tem. Então, precisamos de uma diretoria com mandato,
uma diretoria sabatinada pela Assembleia do Estado, um corpo funcional concursado, e aqueles estados que oferecem essas condições, então nós firmamos convênio. E avançamos bastante nesse sentido. Bom, então, em votação. Eu acompanho o voto da relatora. Também acompanho a relatora, senhores diretores. Eu também acompanho a proposta de voto da doutora Elisa Bastos. Também voto com a relatora e proclamo que a diretoria do ANEEL, por unanimidade, decidiu, então, emitir resolução normativa disciplinando diretrizes e critérios para definição das instalações de geração de energia elétrica passíveis de descentralização das atividades de controle e fiscalização em substituição à resolução normativa 425 de 1º de fevereiro de 2011. Bom, senhores diretores, vou propor uma pausa para almoço e retomaremos a 46ª reunião pública às 14h30. Então, agradeço a todos que nos acompanham até agora. Desejo um bom almoço a todos.